Conheça nossos títulos de DVDs com aulas completas para você crescer no mundo da pintura. Para adquirir, basta acessar www.comopintarquadros.com.br e venha fazer parte da nossa turma de artistas. Estamos esperando por você! Olá pessoal, aqui quem está falando é o professor Jaime Trindade. Aqui nesse vídeo eu vou te mostrar como fazer para se tornar membro do nosso canal e ter acesso a conteúdos exclusivos. Para isso é muito fácil, é só clicar em Seja Membro, nesse botão que fica embaixo do vídeo, e nessa janela você já pode ver selos exclusivos para os comentários no nosso bate-papo das lives. Em seguida, clique no link do Discord que está na descrição dos nossos vídeos. Você pode usar o Discord na aba do seu navegador ou instalar o aplicativo no seu computador. Aqui no Discord, os membros terão acesso exclusivo ao chat de texto para mandar imagens, para a gente fazer uma avaliação, e tem acesso exclusivo também ao canal de voz de membros para conversar comigo durante as lives e tirar todas as suas dúvidas. Agora, se você assistir a live pelo celular, também é muito simples. Basta repetir o processo. Clique no link do Discord embaixo do vídeo. Ele vai pedir para abrir o Discord no navegador. No navegador, clique em aceitar o convite. Automaticamente você é redirecionado ao Play Store para você baixar o Discord. Clique em instalar. Clique em continuar. Caso você não tenha uma conta, clique em registre-se. Com sua conta criada, clique embaixo, já tenha uma conta. Logue com seu e-mail e sua senha. E clique em entrar em Ateliê Jaime Trindade. Pronto, você entrou. Clique nos três tracinhos na parte superior esquerda, que você tem acesso a todos os canais, tanto de texto quanto de voz. Por exemplo, para entrar aqui no canal geral, basta clicar em cima dele, em seguida conectar a voz. E pronto, você já está conectado no canal de voz. Para sair, basta clicar nesse ícone. Para você que é membro e quer mandar imagem, basta clicar canal de texto, membros, clique no símbolo de mais e escolher a imagem no seu celular e enviar. Viu como é simples? Tá aí, galera. Espero vocês na minha live. Torne-se membro, entre no nosso Discord e converse com a gente ao vivo nas nossas lives. Abraços e espero vocês lá. Tchau! Ah, boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite, Mar. Tudo bem? Bem, melhor agora. Fernanda, boa noite. Joyce Alves, boa noite. Magda, Lúcia, boa noite. Deixa eu limpar o óculos aqui que eu não tô enxergando. O som tá legal? Como é que tá aí? Ixi, eu esqueci de fazer um negócio aqui, rapidinho. Esqueceu de compartilhar, os... né? Não. Rapidinho. Rapidinho. Edição, live... Eu vou colocar os membros da semana passada porque não entrou. Pronto. O nome dos nossos membros aí, dos nossos patrocinadores que apoiam o nosso canal. Se você tá chegando agora e não é membro, quiser participar aí dessa família aí, é só clicar em Seja Membro que você ajuda esse canal aqui. E tem acesso ao nosso Discord, está no link da descrição desse vídeo. E conversa com a gente ao vivo e também pode ter sua obra de arte avaliada aí. A gente pode dar uma olhada, divulgar sua obra, enfim, seu canal no YouTube. Lucas, boa noite. Carinha Feliz, Félix. Carinha Félix, boa noite. Man One... Você sempre fala Carinha Feliz, é, mas é Félix. É feliz, né? Félix. Edna, Lena, som, a música tá alta aí, pessoal? Agora tá. Boa noite, meus queridos. Coelho. Coelho. Cuero. Cuero. Ah, pensei que era coelho. Meu Deus. Com óculos eu não enxergo lá. E sem óculos eu não enxergo aqui. Tá difícil, né?
Tá complicado. Complicada. Ivo, boa noite. Como diz um amigo nosso aí, complica, hein? Pessoal, gostaria de agradecer a todos os nossos patrocinadores que estão nessa lista aí no nosso monitor. Eu não tô enxergando muito bem de perto. Hoje eu não vou falar o nome de todos, está aí na nossa lista. Mora no nosso coração todo mundo que ajuda aqui, patrocina no nosso canal, clicando em Seja Membro. Salve, Adriano! Hoje nós vamos fazer um segundo quadro de marinhas. Ó. Olha o Adriano aí. Cara, eu não entrei no Discord, você acredita? É, mas eu não acredito. É, nem... Vamos deixar aqui no ponto aqui nosso... Sério? Nosso quadro. Nosso quadro, não, nossa pintura. Eu já sei porque você não entrou. Você reiniciou o computador. Eu estava... Meu computador tá uma carroça, pessoal. Na carroceita. Discord, pra quem não sabe, é esse programinha aqui que a gente tá abrindo. Aqui, que vai falar com as pessoinhas aí que são membros patrocinadores. Por exemplo, através do Discord aqui no meu canal. Nós temos aqui, o Adriano já está logado aqui. Vou entrar em live. Voz conectada. Tirar o Coros. Põe o Coros. Geral. A galera que tá no geral aqui, ó. Nádia, Ellison, Nádia conversando esses dias. Pessoal que são membros de Mars, Dom Fernandes, Edmar Mars. Ó, Dom Fernandes pintou uma índia aqui. Eu vi. É, tá faltando as pinturas faciais aqui, né? Do índio. Cadê? Não sei o que, Edmar. Pintou uma natureza morta. Dom Fernandes mostrou mais um quadro aqui. Galera vai interagindo. Ó o Raimundo aqui, que tá começando a fazer um retrato aqui. Ó, tá ficando legal, hein? Olha só os quadros do Dom Fernandes, cara. Parece até aquele que a gente fez a live passada. É mesmo, que bacana. Será que ele se inspirou? Acredito que sim. Olá. Muito Será show. Será que ele se inspirou? Muito show. Sim, se inspirou, ficou melhor que o nosso. Não é? Ô, Jesus, eu deletei o... Fechei o... Fechou o Discord. Meu Jesus Cristinho. Oh, Jesus Cristinho, não é possível. Tá difícil. Muito legal, cara. Essa aqui é uma videoaula que eu fiz também, já gravei, tô provavelmente semana que vem. E a galera aqui postando a arte da galera. Poxa, aqui pra ser analisada daqui, hein? A pouquinho. Bacanérrimo, tá muito bacana, tá cheio de quadro hoje, hein? Tô esperando só encher mais um pouquinho, meu PC foi upado. Ah, ô Adriano, não fica perguntando do PC pra mim não, cara, na moral. Ele tá no estado de nervos. Ah, o Caeiro falou que é K, errou. Boa noite. Mas tá com R só, então erou. Erou? É. Caerou. Caerou. Mas ele escreveu com R só. Oi, Edi. Ela só cheguei. Chegou porque eu mandei o link pra ela, viu? Ah, é? Tá vendo aí? É. Aí, ó. Adriano disse que tá nervoso. Por quê? Pessoal, nós vamos fazer mais uma releitura do Eduardo Cortez, que é um pintor no estilo impressionista, um pintor francês ao estilo impressionista. Vamos fazer aqui a passagem das cores. Ó. Era só um teste, sobe, desculpa. Sobe, sobe pra você ver como minha voz aumenta. Deixa eu ver. Sobe tudo. Ah, volta agora. Ah, é, tá difícil. Tá difícil a vida. Desculpa aí, gente. Eu sou da casa, Jaime, estava na passada. Kátia e Rodrigo. Sim. Ah, o Anderson. Passada. Boa noite, Anderson. Pessoal, vamos passar as cores aqui da nossa videoaula. Vermelho da China. Vermelho francês. Laranja de cádmio. Amarelo ocre. Terra de cena natural. Verde. Esse aqui tá aqui pra verde esmeralda, hein? Verde esmeralda. Azul ultramar, azul cobalto, branco, cor de carne. E depois, no meio da aula, aí a gente acrescenta umas cores, tá? Pessoal, tem vagas lembranças, é legal. É, eu tenho vagas, eu não tenho memória, eu tenho vagas lembranças. Pessoal, é o seguinte, nessa videoaula eu acho que eu acrescento mais algumas cores. Lembrando que hoje eu postei o vídeo passo a passo da live da semana passada. Eu ia postar sábado, mas não deu tempo. Eu gostaria de saber de vocês qual o feedback, se isso é legal ou não. Acho que o vídeo tem 13 minutos, com um passo a passo mais light. Porque se você quiser, por exemplo, rever a live, o quadro da semana passada,
em vez de você assistir a live que tem 2 horas e tentar caixar os pontos que eu explico sobre o quadro, você assiste o passo a passo. É, mas não é pra parar de vir e assistir as lives, hein, gente? Não, tem que vir nas lives aqui. Vim nas lives. Ajudar na nossa câmera 4 calos. Com certeza. Vamos começar a nossa videoaula aqui, ó. A Alda chegou. Boa noite, Alda. Sentei, pus a mão na tela. E pra variar, eu tô na fase da acrílica. Começamos a reforçar a nossa marcação, o nosso esboço, com a acrílica Terra de Cena Natural. É, faço isso porque ela deixa uma marca bem visível na hora que você aplica a tinta óleo por cima. Claro que nós vamos esperar ela secar, tá, pessoal? Boa noite, Alcilene. Boa noite, Alcilene. Você vai falando uns boa noites aí, Mara? Vou falando boa noite pra vocês, por favor. Pessoal. Ele tá estressado, gente. Quem tá estressado? Tu? Deu pra perceber? Quem falou que tá estressado? Eu que tô falando. É isso aí, galera. Valeu, Adriano. Deixa eu até copiar aqui. Fica tranquila, Alda. O que, que a Alda tá? Não se preocupe. Ah, Sandra. Boa noite. Não se preocupa não, Alda. Fica tranquila. Grace acabou de chegar. E aí, Grace? Então a gente dilui Terra de Cena Natural com água. Óbvio. Óbvio. Óbvio, né, mãe? E a gente faz as marcações mais importantes da nossa pintura. Áreas mais escuras, contornos mais importantes. Pra gente conseguir ter a verdadeira noção na hora que você aplicar a tinta óleo e não perder o desenho. Porque às vezes você desenha e vai aplicar a tinta óleo de maneira mais espalhafatosa e perde o desenho. Como eu pinto de maneira mais espalhafatosa, eu vivo perdendo o desenho, entendeu? Tem gente que pinta com um pincelzinho pequenininho, todo com cuidado e não perde o desenho, mas eu tenho essa dificuldade. Felipe, boa noite, cara. Obrigado pela presença, hein? 45 pessoas. Galera, não esquece de deixar o joinha aí, que essa mãozinha aí pra cima ajuda bastante a gente aqui no YouTube. Dá muito trabalho editar vídeo, dá muito trabalho pintar esses quadros, dá muito trabalho editar com voz no passo a passo, dá muito trabalho vir aqui fazer live, dá muito trabalho fazer o speed paint. Não é fácil. E é uma maneira de quem não pode ajudar entrando como membro ou contribuindo com alguma coisa, é dando joinha, é compartilhando e é se inscrevendo se você não é inscrito, ok? Por que a gente sempre pede isso em live? Porque o youtuber, né, com conteúdo mais didático, com um conteúdo mais educativo, é muito mais difícil conseguir alguma coisa, alcançar alguma coisa aqui nessa plataforma, do que aqueles YouTube que mostram besteira, fofoca, enfim. Então, conteúdo mais educativo é muito mais complicado, tem menos visualizações, tem menos suporte. Então, por isso que a gente sempre pede essas ajudas. Dá joinha, se inscreve, compartilha e, caso você possa, torne-se membro do nosso canal, um membro patrocinador, ou tem um link na descrição, também pode ajudar aí a gente com doações, enfim. Boa noite, Manuela. Jaime, eu sou seu fã, tenho 13 anos e pinto também. Obrigado, Felipe. Professor! Ah. Boa noite, Galeano. Professor, sou seu fã, professor. Puta, você jurava que eu ia falar... Ainda bem que você falou Galeano. Eu ia falar Harley. Não, a voz do Harley Boa é diferente. Boa noite, meus queridos. Boa noite, querido. Desculpa interromper o seu trabalho, mas eu só quis passar aqui pra ouvir essa sua voz gostosa. Mas você não... Não é, não tô falando de você, eu tô falando da Mara, pô. Como é que é? Obrigada. Oi, Mara. Eu sei onde você mora, viu? Tudo bem, Galê? Tudo bom. Ai, maluco, fica esperto aí, tiozão. Mete o louco aqui, não. Você não sabe onde eu moro, nada. Aqui é Corinthians. Você sabe a cidade que eu moro. A cidade tem 1.200.000 habitantes. O endereço Lucas, não tem ideia. Sim, senhor. Superchat só com cartão de crédito e doação no Streamlabs também. Lembrando que quem for doar no Streamlabs, não coloque nome composto. Coloca só um nomezinho lá. João. João Fernandes, você coloca só João. João. Jaime Trindade, você coloca só Jaime. Senão ele não aceita. É um defeito, é um absurdo, né, Galeano? É um absurdo, né? É, mas se colocar junto, tipo, aí dá. Ou com underline, tipo, mas assim... João.Fernando. É. É. Aparecida, boa noite, Aparecida. Aparecida, eu não entendo nada, mas eu falo é. Você gostou do vídeo passo a passo da live de semana passada? O nome tudo junto. O Adriano... O meu...
Administrou. Sabe quem é o meu administrou, Galiano? Administrou. Quem que é o administrou? A Edi. A Edi já tá apavorando. A Edi já. Alimentando a... A Mona. A Mona Lisa, cara. Que legal, Edi. Obrigado, Edi. Obrigada. Deixa a Mona Lisa aparecer aí que a gente faz... Ai, gente, a minha voz ficou mais estranha, não ficou? Tá muito perto, não tá? Vou baixar mais o volume. Não tem nada a ver, tá, Mara. Muito alto, ficou esquisita. Ai. Minha voz é horrível. Ah, vai pra sala então, vai. Horrível. Aê! A Mona Lisa comendo. Eita, a Mona Lisa gordinha, tá parecendo o cabra aqui. A Mona Lisa comendo. Vem mais pra cá, ó. Que legal, Edi. Obrigada mesmo, viu? Edi, ó. Valeu. Obrigado, muito obrigado mesmo, viu? Você sabe que você... Como... Muitos outros membros moram no nosso coração. Com certeza. A Aparecida já comentou, inclusive... Sobre a aula. É isso? Vai ter figuras humanas? Ah, essa aqui? Vai ter uma figurinhas humanas, uns humaninhos aqui. Uns humaninhos. Terá uns humaninhos aqui. Ó, o Emerson. O Emerson tava sumido, hein, Emerson? Aconteceu. Os humaninhos. Kaique. Os humaninhos. Eu faço... Ó, o Galiano. Aê, Galê. Seu safardalho. Seu safardalho é ótimo. Obrigada, Galê. Eu não quero mais uma namorada. Descobri que posso ser... Pô, não consegui ler. Descobri que posso ser o quê, Galiano? Fala aí, por favor. Descobri que posso ser feliz sozinho, já que ninguém me quer. Ah, tadinho. Deu até uma lagriminha do lado do meu olho. Ai, não, ô Lucas, eu já tenho o cavalo desenhado. Eu vou pintar semana que vem já o cavalo. Não sei que dia que vai ser a live, mas já tem a cabecinha de um cavalo, a cabeça de um cavalo só, tá? É verdade, já tá arriscado, viu, gente? Tá arriscado. Tá arriscado já. Vixe, tem bastante. Aí, ó. Ixi. O quê? A Tânia Souza falou que tá igual eu. O quê? Acho que a situação do... Não entendi. A situação do Galê aí, Galê. Você vai arrumar uma namorada aqui, ó. Tô achando. Ó, pessoal, lembra que eu falei pra você que eu coloquei uma corzinha lá na paleta? Olha aqui na paleta. Eu coloquei o alizarim. Eu tinha esquecido. Como que eu ia fazer escuro? Como? Sem alizarim. Ou carmim. E que sai, eu devo colocar preto aí também, hein? Ah, eu sei que a vida de GCM não é fácil, meu querido. Ó, Felipe. Ó, o que o Felipe pediu. Emerson. Faz uma live pintando uma paisagem. Felipe. Tem um monte de live aí com paisagem, querido. Só você ir nos vídeos anteriores. Isso. Tem várias paisagens. Tô muito bom hoje não, hein, gente. Tô sem dinheiro. Ixi, negócio tá feio. Tá bravo. Tô muito nervoso. Jaime sem dinheiro fica muito bravo. Aí as pessoas perguntam, olha só. Vocês já viram um vídeo que tem uma tiazinha no Jô Soares, que o Jô Soares pergunta pra ela assim, pô, depois eu vou jogar aqui se eu achar. Se alguém me mandar pro WhatsApp o link, a tiazinha fala, o Jô Soares fala, e aí, você pinta porque você gosta? Não, pinto só pra vender mesmo, pinto porque as pessoas querem comprar. E o que você gosta de, você faz muito tucano, você gosta de pintar tucano? Não, não gosto, já enjoei de tucano, eu só faço porque o pessoal pede. Mas na real mesmo, é isso. O artista pinta porque necessita, aquele que vive de arte, ele pinta porque ele necessita, e quando ele não vende, ele fica bravinho. Pistola. Você ia falar outra coisa, mas, né? Tem crianças assistindo. Tem um monte de paisagem. Alvi, os esquilos, músicas. Faz live de retrato. Retrato é meio complicado, né, pessoal? É, por enquanto... É. É, até que você fez aquele dia lá o do índio, né? Ficou bem bacana. E é praticamente um retrato. Na nossa paleta eu acrescentei preto e azul turquesa. No azul... Porque assim... Tem dia que eu pego, faço, monto minha paleta, mas no meio da pintura eu vejo que tá faltando uma cor, aí eu vou e acrescento, né? Infelizmente não dá pra prever isso, eu não tenho como começar tudo de novo, então acrescentei professor, ali. Sim, dizeis o que quereis. Desculpa te interromper, é que o meu amiguinho Biscoito tá me esperando lá no outro Discord lá. Não, vai lá. É, a gente tá com um problema sério, nós temos que resolver. Vamos matar os zumbis e limpar a terra da... Olha que problema sério. Sim. Aí depois você me pergunta por que você não arruma namorado, que você fica matando zumbi. Muito obrigado, viu? Boa noite a todos. Boa aí. Noite, lindo. Um abraço. Até mais. E até mais, abraço. Até. Então, galera, eu coloquei preto, azul, o turquesa e fiz uma mistura de azul claro com azul turquesa ali, né? Branco com azul turquesa, fica essa cor linda, maravilhosa. Quem não tiver azul turquesa pode usar o azul fitalo. Ou
pode usar o azul cerúleo ou celeste, que ele vai dar quase a mesma. Isso aí. Aí, Power, salve, salve. Cegas? É, Power, aqui, né? Salve, salve, meu querido. Obrigado pela presença. Não, aqui vai virar, sabe o quê? É. Namoro na TV. Namoro na TV. Não, vai ser namoro no YouTube. Namoro no YouTube. Que, opa, e aí, sogrão? Quem é Stream Live? Quem é? É, e aí, Stream Live. Sogrão? Peraí, vamos conversar, o Stream. A gente vai ver se vai ser sogrão aí. É, tá... Ixi. Tá difícil, viu? Tá difícil. Pessoal, então assim... Eu marquei meio, mais ou menos, a parte mais escura do céu azul cobalto ali e tal. A parte mais clara vai ser com azul turquesa com branco. E o cinza que eu tô aplicando, simplesmente eu acrescentei laranja na mistura. Acrescentar uma laranja com azul e branco, você consegue um cinza. Sim. Deixa eu só responder aqui o Ivo. Ivo Marcos Nunes. Jaime, você prepara suas telas com gesso acrílico? Não. Porque o gesso vai rachar, né? Não. Gesso também. Não. Gesso acrílico para a preparação de tela não racha. Ah, não? Você está confundindo com gesso de... o que é gesso acrílico, então? É aquele gesso da Corfix, das empresas que vende gesso. Ah, tá, desculpa. Especial para preparar... Mas eu não preparo com isso. Nós preparamos com massa acrílica. E aí, Lila? Obrigado, Anderson. Obrigado, filha. Obrigada. Olha, engordando a Mona. Só a Mona comendo aí. Não, Lucas, pintando. Lucas, eu gosto de pintar super-heróis, mas eu só. Pra quem não sabe, eu também faço outros tipos de pinturas e personagens. Mas eu só pinto super-herói sobre encomenda, tá? Então tem uma encomenda, eu vou e faço. Posso filmar e fazer uma live pra vocês, mas alguém tem que encomendar. E não é barato, porque dá muito trabalho. Inclusive, eu pintei no primeiro Homem de Ferro, a long time ago, eu pintei o Homem de Ferro já. Tem até no meu canal aí. Ah, depois a gente põe as fotos aí, se eles quiserem dar uma sapiadinha. Se vocês quiserem ver as fotos. E não foi com o meu dinheiro ali, lá, me doou os R$2. Não foi com o seu money, viu? Não foi com o meu cartão de crédito. Não foi, não. Com certeza, né, filha? Nesse caso aqui, nós aplicamos o cinza em toda a parte que vai ter... Que terá as nuvens, né? Lembrando que é um quadro ao estilo impressionista, então é um quadro mais solto, pinceladas mais rápidas e curtas. Não, você não fica alisando muito, fazendo esfuminho. Alundes. Deixa eu ver se eu acho aqui, pessoal, rapidinho. Alundes. Só pra quem não sabe, pra quem não fuçou no meu canal inteiro do YouTube e não sabe que eu pinto heróis também, eu vou mostrar aqui. Um vidinho rapidinho aqui que eu gosto muito. Ah, o Lucas falou que ele viu e que é show. É fera. Vocês viram o Datena na minha casa, na favela que eu morava? Datena lá. Fala isso, amor. Ai. Não, não é favela? Não era, era na Solar, ué. Favelita. Gente, cadê o Homem de Ferro? Pessoal, 53 pessoas assistindo, só 39 likes. Deixa eu mostrar aqui. O pessoal tá esquecendo o like. Rapidinho. Bora dar like, pessoal. Pra quem não sabe, isso aqui é um vídeo das antigas. Nossa. Olha que bacana o Homem de Ferro, gente. Show de bola. Isso aí eu pintei a la prima, tá? Não fiquei fazendo mapeamento, não, muita coisa. Eu fui pintando e fazendo. Acho que foi no Homem de Ferro 2 que eu fiz esse quadro, se eu não me engano. Mas a imagem tava muito ruim, tinha uma câmera muito ruim. Então, pra quem não sabe, tem vários outros vídeos. Fiz Hulk, fiz Batman, Orc, ficou bacana. Olha que louco. O que vocês acharam do Homem de Ferro? Legal, né? Muito show. Ah, eu gosto, então... Então, normalmente no céu, a gente deixa o espaço para as nuvens e preenche as nuvens. Você não pinta o céu todo de azul e vem fazendo nuvem, a não ser que é só uma nuvenzinha e tal, aí você consegue fazer isso. Como aqui tem um excesso de nuvens, excesso de... de mudança de cor. Opa! Quero meu quadro de herói. Quero meu quadro de herói, é ótimo. Da hora. Caramba. Eu só posso voltar a live aqui e ver o. Dar pause no. Pra poder ler, né? Tudo, né? A zoeira sempre prevalece. Boa noite, Que esperto aí, hein, maluco? Aqui é Corinthians.
Ficou bom, né, Aldo, esse Homem de Ferro? Muito show, nossa. Eu sou muito suspeita pra falar, porque eu gosto, né, então... Eu acho que vou pintar suspeita. O Thanos. Putz, vocês pensaram que legal, gente? E quem quer ir? Nossa, muito show. Pessoal, a gente acrescenta um pouco de azul turquesa naquela mistura acinzentada e pinta também o rio, né? A água. Porque ele é um reflexo daquilo que está em cima. Então acrescentamos mais azul no cinza e começamos a fazer o mapeamento. Ô Lundis, começou quase agora, viu, a live. Não se preocupa não, não chegou tarde não. E a luz piscou aqui. É, a luz piscou, não sei se vai dar tudo ok aí. Se a internet cair, já sabe o que é, né? É. Apesar de que não deu em nada, mas vamos ver, né? Arroz buriti, 5 kg, 9,50. Boa noite, arroz buriti. O pessoal tem uma... O brasileiro tem uma imaginação pra colocar nome, né, meu? Salve, arroz buriti, 9,50. Aonde que tá, cara? Que eu vou comprar isso é aí. É mesmo, aonde? Ai, Deus. Aqui tá caro o arroz, meu amigo. É. Quanto tá o arroz aqui? 12? Não, eu fui na... 14? O que eu gosto tá 14. Gente, deixa eu voltar aqui que eu não sei o que eu fiz. Bora lá. Fica aí vendo o chat aí, ó. O arroz buriti. Terra de cena natural naquela mistura acinzentada e pinta lá o pier ali, a parede do pier ali do... Da destroça, da oca, sei lá. Doca, é. Pode ser também. Esse arroz buriti comeu arroz demais, acho. Tum-tum. Pô, azul mono... barco. Pô, mono, cadmo e azul. Não entendi. Ele, acho que ele fala francês. Oh, yeah, tum-tum. Azul e barco. Azul e o barco. Enfim, né? Mistura escura, pessoal. Como é que a gente faz a mistura escura? Alizarim, azul ultramar ou azul turquesa. E acrescenta um pouquinho de preto ali, que eu tenho um... O preto tá aqui, ó, no canto aqui, ó. Já começamos a fazer a marcação, as marcações dos barcos, da vegetação que está ao fundo. Um pouco mais de alizarim. A Miriam. Miriam. Tô falando de Jaime. Porque... Não, pra quem quer iniciar pinturas, quais as primeiras e as principais dicas? Estude bastante. A primeira dica é estudar. Veja muitos vídeos. Hoje em dia, nessa modernidade com o YouTube, só não aprende quem não quer. Só não aprende quem não quer. Tem muitos canais, tem muita porcaria e tem muita coisa boa. Dá pra você aprender qualquer tipo de técnica de pintura. Eu tava vendo agora pouquinho uma menina que pinta porcelana. Umas pinturas maravilhosas em porcelana, em prato. Nossa, o Jaime estuda muito, gente. O Jaime fica horas no computador estudando. Assiste vários vídeos. Eu acho que a dica é essa, viu? Porque aqui também tem... Se você for olhar depois as aulas, tem bastante aula mais simples até as mais complicadinhas. Pessoal, lá pro fundo a gente acrescenta verde naquela mistura acinzentada e faz a vegetação lá do fundo. Lembrando que a vegetação do fundo não pode ter a mesma intensidade que é a vegetação que está em primeiro plano. Primeiro plano mais forte, vivo, escuro. Segundo plano, terceiro plano, mais apagado, mais azul, mais frio. Entendeu? Tá por sempre... A Larissa está perguntando se você faz abstrato também. Faço, mas eu não... Eu criei um canal só para isso. Tem um... Que eu ainda não consegui desenvolver muitas telas, né? Alimentá-los. É. Tá no link da descrição, canais de telas decorativas. Ali tem algumas telas decorativas. Fiz alguns pouring. E vou fazer abstrato também, mas não vai ser nesse canal aqui, não quero misturar. O abstrato com o... Repare que todo o mapeamento eu estou fazendo praticamente com o mesmo pincel. Branco e terra e amarelo ocre, naquela mistura acinzentada, ficou um pouco esverdeado. Então a gente já pinta ali o chão ali das docas ali e tal. Veja só. Como o mapeamento em acrílica antes, ele não faz o personagem sumir totalmente, entendeu? O Adriano, me explica uma coisa. O que esse arroz buriti 5 kg 9,50 tá falando que eu não tô entendendo nada? Eu acho que o miojo sabe. O shoyu sabe. Que ele vai entender. Tá entendendo alguma coisa? Ele é francês? Acho que é só zoeira mesmo. Lundis Artes. Tenho dúvida sobre dar movimento na maré. Acho minha pintura de água muito chapada.
Nem o Show entendeu, filho. Entendeu, então lascou. Lascou. Ninguém tá sabendo o que esse cara tá falando. Ninguém tá sabendo. Esse arroz dele aí tá com um ácidozinho. Sei não. Acrescentando laranja e azul cobalto à mistura, mas amarelo ocre, conseguimos esse mostarda escuro aqui, saca? Que é... Já começamos a mapear com tinta óleo as embarcações. Tá mesmo, Fernanda. Também acho, tá zoando. Mas daqui a pouco o Shoyo, ele... o Adriano aí, ele fica pistola. Já dá um jeitinho, já. Já dá um jeitinho, relaxa. Não, tudo que se faz dá pra fazer com espátula, mas... Se você é iniciante, não vá para pintar com espátula. Por favor, espátula é muito mais difícil do que pincel. Espátula, a pessoa tem que ter um domínio muito grande. E tem que ter a técnica, né? Senão não vai. Adriano, você fica pistola assim. Não vou falar de novo. Não vou falar de novo. Beleza, olha lá. Ai, esse Adriano é show, viu? Ainda bem que ele te entende, né? Entende. O cara que me manda mensagem no WhatsApp e eu respondo 5 horas depois e ele não acha ruim... Não é? É porque é muito gente fina. É. Eu não, eu sempre respondo, né Adriano? Eu sempre respondo. Larissa, então, esses quadros de paisagem aqui eu não faço pra vender, eu faço só pra videoaula. Porque eu trabalho no máximo 1h30, 2 horas na pintura pra poder dar o exercício pra vocês aqui. Então não tem como pedir muito caro, entendeu? É. Sei lá, R$350, alguma coisa assim, mas eu não ponho lugar nenhum pra vender. Tá tudo na parede da minha sala. Óleo. Óleo, Alda. É óleo essa. Quando a aula é de acrílico, no título tá escrito acrílico. Isso. E os potinhos de acrílico fica tudo aparecendo ali embaixo. Isso. Às vezes, Adriana, você me desculpa, porque às vezes eu esqueço de... Eu leio, mas eu esqueço de responder. Daí eu tô usando aquele pincel agora que a Condor me deu, aquele pincel piruleta. Eu não tive coragem de ver o preço ainda, que deve ser super caro. E eu tenho mó dó de usar esses pincéis, viu, gente? Mas tem que usar, né? Ai, como é que você vai ganhar mais se você não usar? Aí eu fiz mais ali uma mistura escura. Predominância de alizarim, lógico, pra ficar essa coisa do quente, né? Do vermelho. Ah, Alda, que imagina, burro que... Imagina, que burra, imagina. Ai, Aldinha. Eu que sou cavalo mesmo. Às vezes já me responde as coisas, mas ele não... Boa noite, Nádia. Ai, Aldinha. Então, assim, a gente começa a pintar ali os barcos com a parte mais escura e já aproveita e já faz lá a nuance do seu reflexo na água. Repare que são pinceladas curtas, eu não fico voltando. Às vezes eu dou uma pincelada errada, mas como é ao estilo impressionista, às vezes o errado faz parte, entendeu? É uma pincelada acidental que fica legal. Né? Alda, você mora no nosso coração, Alda. É, você começa a falar isso aí, aparece mais gente aí. Eu também não moro no coração mora, de vocês, não? É claro que mora, gente, todos vocês. É. Ó, coraçõezinhos pra todos. Lá no fundo... Eu vou pôr outro webcam aqui e vou deixar... O pessoal é ciumento, né? Vou deixar filmando você. Não, eu sou muito feia, não posso ser filmada. Depois você vai espantar os seus alunos. Ai, Deus. Ah, você tá só escutando, né, Naka? Nem falou nada, hein? Olha o Marlon aí. É o Marlon? Não sei se é o Marlon. É o Marlon, o nosso amigo Marlon? Fala, Nakamura. Desaparecido. Tava dormindo na live passada, tava de calundum. Felipinho, tem sim, cara, mas só pelo Discord, abaixando o Discord. É, mas a gente só analisa e mostra o trabalho de membros do nosso grupinho aqui. É a vantagem de ser membro. Ah, você já sabe como é que é a minha cara? Minha esposa, não é boa? Minha esposa é linda, pessoal. Não é bom pra ver, não. Eu acho ela linda, pronto, acabou. Obrigada, amor. Tá me deixando constrangida. Você é um pouco chata às vezes. Eu sou chata? Ela é linda quando ela tá dormindo. Quando ela acorda aí, a coisa fica feia. Acabou a boniteza. Entendeu? Misturando alizarim com azul cobalto e branco, fizemos essa nuance aqui do fundo da pintura. Ó, sim, garoto. Obrigado, Mara, pela presença. Pelo menos alguém veio, né, meu? Aquele grupo lá, pelo amor de Deus, né? Ah, é o Marlon. Que legal.
Não. Pessoal, laranja, no finzinho lá do terceiro plano, embaixo do daquele violeta, a gente acrescenta um laranja ali pra dar um contraste, tá? Entre frio e quente. Jerônimo Andrade, boa noite. Boa noite. Você tem alguma técnica de desenhar em painéis grandes? Pois tem um problema de proporção da figura. Gostaria de saber se você executa... Como você executa e se você tem algum vídeo. Obrigada. Eu tenho um vídeo aqui, o Jerônimo, no meu canal, que é como desenhar com grid. É. Que ele ensina a ampliar com grid. É como se fosse quadriculado, só que eu uso grid, né? É, e o grid é melhor, mais fácil de fazer. O grid é melhor e mais fácil. É. Eu fiz um tigre e pela foto eu consigo ampliar numa tela. Então eu vou te dar a dica, você amplia... De um papel A4 para uma tela um pouco maior. Sim. Quando você chegar num nível que você está muito bom ampliando ali, você consegue pintar uma parede inteira. Quando você aprender a pintar uma parede, a desenhar sem problema nenhum, aí você pode usar outras tecnologias. Projetor, episcópio, retroprojetor. Aí você só vai te adiantar o seu trabalho. Enquanto for, isso for muleta porque você não sabe desenhar, eu aconselho não usar. Primeiro você tem que aprender a desenhar. Isso. Aprender a desenhar. É a mesma coisa, você sabe dirigir um carro, certo? Você sabe engatar as marchas. Aí você vai e compra um carro automático. O carro automático te ajuda, tá? Você não precisa mais... Fica trocando marcha e tal. Mas você aprendeu a trocar marcha, entendeu? Você sabe dirigir. Eu aprendi, né? Não. Eu aprendi. Aprendi tem sim. Tem gente que só sabe dirigir em carro automático. Eu aprendi, gente. Mas desaprendi já. Lucas, a minha esposa pinta assim. Pega um quadro seu ali, ó. Pega um pequenininho ali. Não sei se o chroma key vai deixar mostrar. Daí. Deixa eu ver o mais bonitinho. Dá isso aí logo. Então tá. Não tem problema. Ó, pessoal. Eu faço uns pirulitos. O quadrinho da minha esposa é esse aqui, ó. O chroma key não vai deixar mostrar muito. Ah, eu amo os meus quadros. Pega aquele careca ali, vou zoar. Ó, os quadrinhos da minha esposa, ó. Maria Trindade, ó. Só que ela não expõe mais, ela se aposentou. Ó. Esse aqui é um meu. Ó, esse aqui, mostra esse, que ele é muito lindo. Eu amo esse quadrinho. É que minha casa é muito pequena, tá todas as coisas no meu escritório aqui, um monte de quadro. Eu fui despejado lá de onde eu guardo os quadros. Deu pra ver, né, pessoal? Deu pra ver? Ah, eu amo esse quadro, é muito fofinho. Eu amo fazer meus quadros, gente. Alondes, você usa o quê, né? Você usa projetor, o que que você faz? Você risca quadriculado igual o Cobra faz? Não, o Marlon aí. Valeu, Marlon. Obrigada, Marlon. Marlon também é artista lá de Imbu. O Marlon é um artista. Marlon, manda uma foto de uma escultura sua aqui que eu vou mostrar na live agora. Manda por zap aí pra mim. Que eu mostro na live agora aí. Agora, eu tô mandando, rapaz. Manda uma foto no trabalho seu aí. Que eu vou mostrar as esculturas do meu amigo Marlon. Valeu, Lucas. Quem é que mexe com Lundes? Lundes, como é que você faz lá? Explica, como é que você faz pra ampliar lá? Você usa alguma tecnologia? Vai na raça, freehand, como é que é? Conta pra nós. Conta um pouquinho pra gente. A gente, com aquela mistura meio escura, um azul meio escuro, a gente fez ali no terceiro plano meio que um reflexo na água. É isso mesmo, tipo uns africaninhos. Lembra aquele acinzentado? Então, colocamos branco e começamos a iluminar as nuvens acinzentadas que a gente tinha feito. Só que lembrando, a gente esperou entrar em ponto de mordência. O que é ponto de mordência? É deixar mais ou menos mais grudando para você poder pintar por cima. Não tá bem molhado. Deixa eu ver se o Marlon mandou alguma coisa. Anda, rapaz, manda uma foto do seu trabalho aí para mim, pô. O que a Alda falou? Com um artista em casa também faria um quadrinho. É. Aqui não tem bolinho, não. Tem. Deixa eu ver. O Marlon acho que mandou. O Marlon mandou aí. Meu Jesus. Ah, legal, Marlon. De ponta cabeça. Meu Deus. Eu vou arrumar aqui, pessoal. Realmente. Foi?
Edmar. Oi, obrigado, Edmar. É, nossa barrinha da câmera 4K tá subindo aí, pessoal. Que bacana. Obrigada mesmo, gente. Nossa, é muito gratificante, viu? É, deixa eu fazer um negócio aqui. Nova pasta. Abre aqui nova pasta. Vamos lá. Vamos virar. De ponta cabeça. Virou. Esse aqui é o trabalho do meu amigo Marlon. Obrigado, Marlon. Deixa eu dar uma editada aqui. Vamos melhorar um pouco essa imagem. Luz de preenchimento, sombras, Ctrl S. Ó, trabalho de escultura do nosso monstro da escultura aqui, nosso amigo Marlon. Quiser conhecer o trabalho dele, só visitar aqui o Embu das Artes. Beleza, pessoal? Falando em Embu das Artes, show, né? Gostaria de convidar vocês também para conhecer o nosso canal da TV AEFEA, na qual eu sou o presidente. É uma associação que tem aqui em Embu das Artes. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Deixa eu ver aqui. Início. Rapidinho, pessoal. Deixa eu achar aqui o negócio. Ai, Jesus. O que eu fiz? Ai, Jesus. Hoje eu vou até colocar o link da... Mas não é pra ir agora não, né? Abandonar minha live e ir lá não. Quem edita os vídeos, quem filma e edita os vídeos sou eu e minha filha, tá? Eu vou colocar o link aqui, ó. Depois vocês conhecem o trabalho da TV AEFEA. A gente bem filma bacana. Vários artistas lá. Logo, logo o Marlon aparece também. Isso aí. Ó, o pessoal tá falando parabéns, Marlon. Muito legal. Continuamos a aplicar aqui o... Ah, deixa eu mostrar rapidinho aqui. Eu ia mostrar. Então, aqui, ó. Trabalho na TV AEFEA, tem vários artistas aqui, ó. Hoje a gente subiu o vídeo da Isabela. Tem pouquinha gente inscrito, pessoal. Só tem 88. Se puderem entrar aqui no link da descrição só pra se inscrever e ajudar a nossa associação que está no começo. Tem bastante gente legal, cara. Tem um haitiano aqui que pinta muito. Nossa, eu gosto muito do trabalho dele também. O cara é um monstro da pintura, o Adolf. Deixa eu ver. Nós mostramos outro dia um quadro dele, né? É, ó. Lembra que a gente mostrou? Os quadros bacanas do Adolfo legal, aqui, ó. Também gosto. TV AEFEA, depois curte lá, tá? Quem puder se inscrever. Quem puder também, que mora perto aqui de Embu das Artes, venha visitar a gente, venha, né? Venha nos visitar. Isso aí. Será um prazer imensurável tê-los aqui. Olha lá, a Maria Jane falou, lindo, Marlon. Parabéns, Marlon. Boa noite, Marcelo Castro. Marcelo tudo Castro. Bem? Boa noite. Com cinza, a gente começa a aplicar as iluminações que tem na nossa nuvem aqui, pessoal. Lembrando que não é pintura acadêmica, então não tem aquele esfumaçado, aquele encontro tonal bem suavizado. São pinceladas um pouco mais brutas, tá? Hi! Mais consistentes. Hello, my friend. How's going? Jamie. Tânia, gostaria muito de fazer aula de pintura, mas aqui não tem. Você é da onde, Tânia? Tânia, você já tá fazendo, virtual. É, isso aí, Tânia. Só começar, hein? Clarear um pouco esse meio aqui, pessoal. Ficou muito escuro. Quando a gente aplicou isso aqui, era mais pra fazer um mapeamento, pra saber onde ia tal cor. Então a gente misturou branco com azul turquesa. Só que ficou muito escuro. Então agora a gente tá corrigindo. A nossa barrinha de donation é R$379. Ó, oh, que legal. Quem sabe até o final do ano a gente consegue subir essa câmera 4K aí pra ajudar no... Lembrando que se você quiser ajudar, doação para a câmera 4K é aqui, ó. No Streamlabs, só escrever seu nome, um nome só, tá? O nome composto ele não aceita. Gostaria de ter os seu zap, pois quero lhe enviar alguns trabalhos meus, ok? Jerônimo, só pelo Discord, cara. Não passo o meu zap assim e... pra avaliar trabalho, pra ver tudo, somente pelo Discord. É, é porque o Marlon, o Jerônimo, ele trabalha com a gente. O Marlon é amigo de, é... amigo na vida real. Na vida real, isso. Que aqui é vida virtual. Virtual. O Marlon é nosso amigo mesmo, da feira. Já vem em casa. Ele vem aqui em casa? Não, né? Não. Aqui não. Ele... Ô, Marlon, inclusive, você pode trazer aquela berinjela, viu, filho? Quando você vier aqui. É muito boa.
O Marcelo falou que... Ah, falou pra Tânia. Ó, DVDs do Jaime. Tânia, aula de prima qualidade. Obrigado. Obrigada, Marcelo. A gente vai já fazer Paisagem 3, Retrato e Natureza Morta. Logo, logo vai ter DVD novo, gente. Olha que maravilha. Pessoal, a mesma cor que a gente usou no céu, a gente acrescenta branco e dá pinceladas um pouco mais soltas ali. Pincelada solta não quer dizer que a pincelada é errada, tá? Impressionismo não quer dizer que a pessoa não sabe pintar. Trabalha com menos contorno e mais luz e sombra. Olha o Denis. Boa noite, Denis. Denis Videira. Didi! Esse Denis é gente fina tudo demais. Tudo bem, Denis? Né? Boa. Eu entrei no Facebook dele outro dia. Falei, deixa eu sapiar aqui quem é o Denis. Ô, Anderson, vem sim. Esse programa aí vem. Vou falar venha. Um negócio pra você. Eu conheci muitas pessoas na internet. Sim. E muitas pessoas reclamam muito da vida. É verdade. E todo mundo sofre, lógico. Todo mundo tem seus problemas. Eu tenho meu problema, a Mara tem o dela, minha sogra, minha mãe. Todo mundo tem problema na vida. Mas eu conheci uma pessoa, cara, que teve várias adversidades na vida e que ri na cara das adversidades é o Denis, cara. É verdade, esse Denis, aí parabéns. Ó. Leva de boa. Nossa, Denis é demais, gente. E fora isso, a gente finíssima, né? Não, o Denis é muito falar. Legal. Eu logo vou fazer uma barra de donation pra um fone de ouvido, ó. Esse fone de ouvido aqui, não ó. Não mostra, professor. Tá preso com fio isolante, ó. Não mostra, professor. Que feinho. Tá difícil, hein, a vida. Ô, Didi. Tudo rasgado, ó. Ô, Didi. Esse tênis aqui é daquele da Samsung. Só que eu usei tanto, porque ele é aquele fone wireless, né? Que é aquele que é pra escutar no celular. Mas eu uso no computador. Eu usei todos os dias durante 2 anos seguidos. Verdade. Que legal. Cobrança. É o Bradesco. Eles estão querendo me dar um dinheiro, eu não quero receber. O seu tá pior, Adriano? Duvido. Adriano é rico. Você tá com você? Adriano é rico. Sou rica, bem. Rico é rico. Rico é rico, hein, Adriano? Só viaja, só comprando as peças do PC. É. Vai falando aí, viu? Que eu vou mostrar aqui o PC que você montou. Pessoal, repare bem. Independente de ser impressionista ou acadêmico, sempre pense assim. Começa com as cores escuras, vem com os tons médios... Né? O que é médio? Entre o alto e o baixo tem um médio. Entre o claro e o escuro tem um médio. Então tons médios e por final você vem com os tons claros, entendeu? Esse fone aqui, enquanto estiver funcionando, ele é muito bom, gente. É, ele é bom mesmo. Já comprei outros aí, tá até encostado, não tem o som nítido que esse aqui tem. Mas eu gostei desse aqui da Lila que eu tô usando. Horrível. Muito bom. Ah, sério? Marlon Alencar, eu como artista, escultor, tenho um professor já entrado como o melhor. Quem tem aulas com ele, aprende mesmo. Aí, Marlon, obrigado, obrigada, querido. Marlon. Obrigado mesmo, meu amigo. Show de bola. Esse peixual. Vamos finalizar aqui nosso céu com pinceladas. Chegando perto da linha do horizonte, pinceladas horizontais, tá? Em cima, nas nuvens, as pinceladas são mais em cruz, em X. Mas perto da linha do horizonte, trabalhe com pinceladas horizontais. E logo depois da live, né, essa semana, a gente vai fazer o passo a passo desse vídeo aqui. E de outros, tá? Se vocês quiserem, a gente faz passo a passo de outras lives anteriores aí. Que a gente joga no ar aí. É isso aí. Foi, acho que o Nakamura que pediu, não foi? Eu acho que foi. O Naka tá desaparecido, deve estar dormindo. Eu acho que foi o Nakamura que pediu, sim. Aí, eles podem também falar, né? Dar o feedback depois, tá, pessoal? Como que é? Se é bacana colocar... O passo a passo. O passo a passo, né? Porque às vezes não é. Então... Agora, com branco, nós começamos a preencher o...
a área mais iluminada da nossa, do nossa água aqui, do nosso riozinho aqui. Pincelada, lembrando, pinceladas horizontais curtas e precisas. Lembrando que você que não é membro, se você não é inscrito, em primeiro lugar, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações quando o YouTube quiser mandar notificações. Eu desisti de fazer a água e fui pintar o barco, não sei porquê. Eu tenho essas coisas aí. Ele muda. Durante o caminho, ele vai mudando as coisas. Aí, com azul cobalto, a gente dá umas pinceladas no barco ali, dá uma sujada. Gente, é difícil. Às vezes ele acorda assim, né? Aí ele fala assim, hoje eu vou fazer tal coisa, tal coisa. Aí eu tô esperando o Jaime fazer o que ele falou. Dali a pouco ele vem e fala assim, gente, vamos no cinema? Pronto, aí mudou tudo, já mudou tudo. O cronograma do dia já era. Foi-se embora. É, né? Isso se chama... loucura. Loucura, loucura. Começando a dar os detalhes nos dois barcos aqui em primeiro plano. Acrescentando azul, uma mistura de azul acinzentado. E dando alguns detalhes, mas não são detalhes... muito. Olha o pleonasmo. Detalhes muito detalhados. Detalhes detalhados. Vai, gente. Anota aí, tá? Larissa, na descrição desse vídeo tem o link pra você comprar nosso DVD no nosso site. A Aparecida falou que claro que é muito válido o passo a passo. Ela disse que aprende muito. Legal, hein? Ó, tá vendo? Já dá um feedback. A gente já sabe que... Legal, é Anderson. Ó, Anderson pintou a natureza morta seguindo nossas dicas aí da nossa live. A Alcilene também falou, ó, pintar com passo a passo é bem melhor. Eu gostei. Legal, Alcilene. Obrigada mesmo. Como faço pra adquirir DVD? No link da descrição desse vídeo. Isso aí. Lembrando, se você não é inscrito, se inscreva, ajuda bem. Deixe o joinha, que é essa mãozinha que fica assim com o dedinho pra cima. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, pelo zap, enfim. E depois, se você quiser virar um membro patrocinador, ajudar a esse canal a continuar desenvolvendo vídeos como esse, você pode estar entrando conversando com a gente aqui ao vivo no nosso Discord. Sempre no meio das aulas, a gente dá uma pause aqui e conversa com a galera aqui no Discord e analisa a obra da galera. Verdade. Aí o pessoal às vezes fala, professor, dá uma aula mais simples, não sei o quê. Mas tem aquele pessoal também que gosta da aula mais, né? Complexa. É, um nível um pouco mais difícil, né? Nível hard lá. Então o professor tá fazendo sempre uma aula mais fácil, aí outra média, tá, gente? Ô, é Minas Gerais? Tânia, tem um monte de fera em Minas Gerais aí que tem dá aula, mesmo. Hein? Não sei a cidade também, né? Mas tem uma galerinha boa aí. O Anderson falou que pintou uma natureza morta em acrílico, sim, seguindo as suas dicas na live. Gostei até do resultado. Legal, Anderson. Bacanéimo, viu? Ó, um pincel redondo de cerdas compridas e misturando ali, bem diluído no médio secante, terra de cena natural, um pouco, às vezes, azul cobalto ou amarelo ocre, dependendo da situação... Você consegue fazer esses efeitos do mastro e da vela. São pinceladas curtas e rápidas, tá? Não sai perfeito, não tem que usar régua nem nada. Isso aí. Obrigado, Felipe. Felipe é nome... Valeu, Felipe. Meu filho número 1 chama Felipe. É, primeirão. Meu filho número 2 chama Fábio. Meu filho número 3 chama Luiz. Minha filha número 4 chama Lilandra. Isso aí, opa! Alda! Obrigado, Alda. Alda, ó. Obrigado mesmo. Que bacana. Muito legal. Obrigado mesmo, de coração, Alda. Que show, gente. Que legal, meu. Valeu, viu? Obrigado mesmo. Obrigado mesmo. Link pra donation da câmera 4K é isso aí, galera. Com a câmera 4K nós vamos conseguir dar zoom em pedaços da tela pra ver detalhe por detalhe. Dá pra ver até a trama do tecido. Na hora da edição vai dar mais trabalho, mas... É, porque eu tenho que ver se também esse computador, né? O computador a gente já tem outro, Mara. Então, é isso mesmo. Se ele vem, né? A gente tá aqui esperando ele. Não, amanhã eu vou ligar lá. Se ele não estiver pronto, eu vou tomar de volta e vou comprar outra placa, mãe. Vai, volta do meu quadro no Discord. Então, Nádia, preste bem atenção agora. Eita! Eita, Grace! Obrigada, gente. Que legal. Que bacana. O professor ficou até pasmado aqui, ó. Tá paradinho, pensando. Gente, sério?
Caramba, que legal, Grace. Obrigada. Grace, puxa, muito vida. Obrigado. Meu, você não sabe como que você ajuda e incentiva a gente. É, ó, verdade. Muito obrigado mesmo. Que bacana. Aí, ó. Superchat da Grace Eloá, galera. Muito obrigado. Nossa. Muito obrigado mesmo. Valeu, gente. Legal. Essa câmera vem mesmo, viu? Vem logo, viu, Edmar, desse jeito, né? É verdade. Obrigado, que obrigado, legal. Grace. Obrigado mesmo. Olha o zoinho que ele fez. É, cara. Nossa, eu tomei um susto que aqui. Que bacana. Aquele susto bom, sabe? Alguém tinha que queria mandar foto pelo Discord aqui, eu vou mostrar como é que é. Ai, pessoal, gente. O Discord, você é baixa... A Nádia que pediu. Você baixa o Discord pelo computador ou instala no seu celular. E eu vou mostrar pelo computador, tá? Pelo celular, no começo desse vídeo, depois, você volta quando acabar a live, você assiste lá que ensina passo a passo como mexer no Discord no celular. Obrigada, viu, Grace, de coração, viu? Obrigado mesmo. Grace, muito obrigado, Grace. Se quiser se tornar membro do nosso canal, fica à vontade. Se não quiser também, se você quiser colar no Discord aqui pra conversar com a gente, pode vir aqui que a gente puxa você pra sala da live aqui, conversa. Sim, mas a Nádia é membro, ó. Por que ela não conseguiu enviar foto, Nádia? Karma. Ela nem está logada. Ah, ela não tá mesmo, no Discord. Deixa eu terminar de explicar. Ai, sim. Nádia, desculpe. Você instala o Discord no seu computador. Você cria uma conta, entra no Discord com o nome, de preferência, o mesmo nome que está aqui. Por exemplo, de membros que estão online agora no Discord, é a Rosemary, Magda, Jefferson, Edmar, Biscoito e Adriano. Certo. Você vai entrar numa dessas salas aqui. Eu te dou cargo de membro, né? Que é só os membros vão poder entrar aqui. Ah, a Nádia tá aqui, ó. Já entendi. Ah, então, que a Nádia também, ela falou que ela saiu do celular e agora ela tá logada no PC. Sim, sim. Nádia, você já é membro, faltou te dar o cargo, né? Então você já tem um cargo de membro aqui, é só você pegar uma fotinha, arrastar aqui pra esse espaço aqui, que você consegue mostrar. Eu vou até mostrar como é que é, com a foto do... Fácil. Ó, vou pegar a foto do Marlon aqui, ó. Tô arrastando, solta, tá falando... Se quiser deixar algum comentário, trabalho do... Marlon, meu amigo, enviar. Aí você envia e a foto aparece aqui. E aí, Adriano, beleza? Tá vendo? É muito fácil. Se tiver mais alguma dúvida, eu te ensino de novo, sem problemas, tá? Estamos aqui pra isso. E não tem... Não fique acanhada de perguntar. Você já ganhou... O problema é que eu não tinha te dado cargo ainda de membro. A gente tem que dar o cargo. Então, quem for membro e não tiver o cargo de membro, que é ficar com essa, um nomezinho aqui vermelhinho aqui, ó, magenta, assim, né? E a gente dá o cargo aqui, tá? Deixa eu ver se tem mais alguém no geral que é membro e tá sem cargo. Esse aqui não, e tem um Panda Flow aqui que tá disponível, mas não é membro. Bora lá continuar nossa live. Já tô parando já daqui a pouquinho pra gente dar uma olhada na obra dos alunos, tá? Trabalho dos alunos. Fizemos uma vela aqui. Nádia, conseguiu? Nádia Maria, qualquer coisa você me dá um toque aí. A Nádia é membro já 6 meses. Olha só, a etiquetinha dela ficou azul. Ela já é membro mais de 6 meses. Muito obrigado mesmo, pessoal. Amarelo ocre, a gente detalha agora as áreas mais iluminadas do barco. Com um pincelzinho redondo, número 4, número 6. Lembrando, acrescentamos branco à mistura. Lembrando que você... Dá aquela pincelada assim, a certeira. Igual você pega um estilete e corta um papel assim, ó. Tchum. Não é uma de uma vez só. Você não fica voltando e cortando várias vezes. Então a pincelada aqui em quadros impressionistas é assim, ó. São pinceladas certeiras. Acho que essa música tá um pouco alta, não tá não? Deixa eu ver. Se tiver muito alta aí, vocês me avisam, hein? Wilson, foi você que teve problema com o DVD? Comprei o DVD, mas o código de rastreio chegou atrasado, não acompanhei, aí o DVD voltou. Estou na espera, já postei hoje, Wilson. Postei hoje, tô com o seu código de rastreio aqui na mão, ó. Desculpa mais uma vez, ó. Wilson, já te passo por e-mail o seu código de rastreio, tá? Mas isso foi postado sim, ó. O papelzinho do correio tá aqui, ó. Me desculpa mesmo, não sei porque voltou, tá tudo certinho. Tava o nome, o endereço certinho lá na Bahia, tal, tudo direitinho. E o DVD acabou voltando. Provavelmente o correio foi entregar
alguém que estava no endereço, ou ele errou o endereço, falou que não te conhecia, porque veio como desconhecido. É que na verdade eu tirei o pacotinho hoje e joguei fora. Marcelo Castro. Olha o Marcelo Castro aí. Ah, não consegue, tadinha. Não consegue, né? Olha só. Não consegue, né? Eu vou estirar de novo, teu ouvido? Olha só. Fiquei olha igualzinho, só. Você é louco. O que foi? Fiquei igualzinho. Olha só. Ah, Maria Edieri tá aqui. Eu tô no geral, vou pra live. Olha só. Você, olha só. Abriu aqui. Aí você tem a pasta do seu PC. Que você tem sua... Deixa eu deletar isso aqui. Deixa eu colocar uma nova pasta. Que isso aqui é arquivos confidenciais. Que a gente faz clonagem de carro aqui, então. Mas eu vou mostrar aqui, ó. Existe canais de textos aqui, ó. Canais de textos. Geral e membros. Vou fazer de novo aqui no geral. Você pode tanto mandar no geral quanto membros. Mas como você já é membro, manda em membros. Você entrou aqui, ó. Clicou aqui. Abre o canal geral aqui de texto, certo? O pessoal fala boa noite e tal. Aí você pega a figura na sua pasta de que você tem no computador com a foto que você quer. Segura com o mouse, gira assim e puxa pra cá. E solta e arrasta. Aí chegou aqui, você coloca, clica em enviar. Pronto. Enviou. Caso não consiga, depois volte esse vídeo e veja se essa explicação foi calma. Isso. O que foi, mano? Não, a Monique tá perguntando o que é isso? O que é isso o quê, Monique? Isso aqui que o professor tá mostrando agora, nesse momento, é o Discord. Como... Discord é um programa que está na descrição desse vídeo, pra você baixar e mandar fotos, conversar com a gente aqui ao vivo. Beleza. Beleza, Nadia. Mais 5 minutinhos de aula aqui, gente. Eu vou dar um pause e vou analisar a obra dos alunos. Oi, Carol! Boa noite! O Felipe vai sair... Tá bom, Felipe. Beleza. Depois obrigado você volta na live presença. Aí. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Espero que você tenha deixado o like, hein, Felipe. É. E com pinceladas curtas e rápidas aqui, a gente pinta mais um pouco o reflexo lá dos detalhes do barquinho na água. Saudades também, Carol. Nós também, viu, Carol? Ela tá sumida. Não, ela tá trabalhando, lembra, Mar? É, eu lembrei. E eu também curto ela lá no Instagram, no Face, né, Carol? A gente tá sempre se vendo por lá. Pessoal, com um branco aqui misturado com um pouco daquele acinzentado e acrescentando um amarelo ocre, pinceladas horizontais curtas e grossas, a gente começa a iluminar aqui a água. Ah, a Nádia conseguiu, tô vendo aqui. Conseguiu? Conseguiu, eu vi aqui... Aí, Nádia, é isso aí. É isso aí, Nádia. Que legal. Puxa, Jaime, olha que bacana. Ixi, a Nádia já é profissional. É prof. Ixi. Que bacana. Nádia, expliquei direitinho? Você conseguiu com a minha explicação ou você conseguiu sozinha? Ah, Wilson, relaxa, peço desculpas mais uma vez. O DVD foi postado hoje, praticamente, provavelmente semana que vem você já recebe. Daqui a pouquinho por e-mail te mando o código de rastreio, beleza? Aí você vai vendo onde que tá o seu DVD. É. Vai rastreando o seu DVD, Wilson. Tá ansioso, hein, Wilson? Você é mil. Ai, que legal. Obrigada, Nádia aí, professor. Você é mil. Obrigado. Bacana. Lindomar Santana. Parabéns, Jaime. Conseguiu com a explicação aí. Isso aí. Eu adoro ensinar e as pessoas conseguirem resolver um problema. Super opa! Gratificante, viu, gente? Muito gratificante. Mais uns trocos, Alda! Ei, Alda, ó. Sabe o que acontece? Sabe o que a Alda tá fazendo? Ela tá nos doando dinheiro pra gente ir pra Portugal. Não. Eu vou te falar o que acontece. Ela falou pra mim semana passada que depois é pra você ver quem doou mais grana pra você. Ela quer fazer uma disputa. Deixa eu ver. Com quem tá fazendo doação. Quem que é o top donation aqui?
Aí ela falou assim, Mara, fala pro professor colocar quem tá dando mais doação aí. Vamos ver aí quem é que tá mais no top donation aqui. Ela falou que ela tá em primeiro lugar, que ela tem certeza. Alda, aqui no Streamlabs, pelo Streamlabs, Alda é, com 44, deixa eu ver a semana. All time. All time não aparece. Alda, é, no all time, Alda, aparece o Harley Aparecida e depois vem você. É. Que é no toda a Alda tá no top 3. No todo tempo. Mas essa semana, você com 44, Edmar, Power e Galeano Play. Muito obrigado. E tem todo... a Grace também, só que ainda não entrou aí. Não entendi. Não, a Grace é pelo superchat do YouTube. Ah, tá. Esse entendi. É Streamlabs. Ah, tá. Entendi. É isso aí. Aí, Alda, tá em terceiro, hein? Quem tá em primeiro aí é o Harley. Harley que tá sumido, né? Tá sempre aqui. Ele tá fazendo live, Ah, então tá bom. Beijo, Harley. Gostaria que todos estivessem aqui, mas não dá, né? É verdade. Azul turquesa, um pouquinho do alizarim. Puxou, fez um azul meio que acinzentado e pintou ali na água. Bacana. Gente, a aula tá rápida hoje, hein? É mesmo, tá rápida mesmo. Tá. É porque você tá falando mais rapidinho, eu acho, ou eu tô falando menos? Eu tô concentrado aqui no, na pintura. Legal. Um preto, a gente, com preto misturado com azul, ou ultramar ou turquesa, você faz mais alguns detalhes bem escuros ali. Tá acabando, vou dar um pause, ó. Tá quase mais, passou da metade aqui do vídeo. Nossa, vou dar um pause. Legal. E vou entrar no Discord. Bora lá, falar com a galera. Galera, quem não sabe o que é Discord, é isso aqui, ó. Deixa eu puxar o Adriano aqui. Adriano. Maria Edene. Edita aí? Aro! Fala. Deixa eu responder o pessoal do WhatsApp aqui. Só um pouquinho. Beleza, pode mutar. Muito ocupado, muito ocupado. Edita aí? Maria Edene? Aro. Aro. Tô aqui. Não dá nem tempo dela falar, coitada. Nádia, você é membro mais de 6 meses, então peço pra você... algumas coisas você vai repostar pra mim depois, tá? É verdade. Porque eu vou dar uma olhada em duas obras suas e as outras você reposta pra gente analisar, porque senão não dá tempo de... Falar com todos, né? Principalmente essa que você fez inspirada numa videoaula minha aqui. Vamos ver a galera aqui, ó. E quem não tiver aí também no chat... hoje tem que ir embora cedo, já que é meia-noite. Dá. Que pena. Eu tô aqui, Slime. Você tá ouvindo pelo YouTube ou você tá ouvindo pelo celular? Então, tá com delay, né? Escuta a gente aqui pelo Discord, beleza? Eu tô ouvindo pelo Discord mesmo. Então beleza. Você postou alguma coisa, Edi? Não, né? Não, Edi não. Eu não vi, pelo menos. Não, não deu tempo. Bom, eu vou mostrar o trabalho que a galera postou essa semana. Nossa, postaram bastante coisa. E quem tiver aí, a gente quiser que eu dou uma analisada, a gente dá uma analisada, sem problema. Eu gostaria muito de saber se o Dom Fernandes fez esse aqui meio que inspirado naquele lá que eu fiz semana passada, porque tá bacana, bem... Bacana, né? Tá bem... O tema, tudo tá bem próximo ali, sabe? Não, ele é... Ele já tinha? Ele faz já... Ó, lembra que ele pinta assim, ó. Ó, ele reproduz. Ele até falou que é lá da terra dele, eu acho. Sim. Isso. Muito legal. Ah, ele reproduziu inspirado naquele cara, isso. É verdade. Isso. O Raimundo tá fazendo aqui uma paisagem. O Raimundo tá fazendo aqui um retrato. Um homem, um rapaz com um cachorrinho aqui. Está inacabado. Edmar. Paisagem é diferente, mas é legal, né? O quê? Essa paisagem é diferente, mas é legal. Sim, é um estilo mais... Mas regional, vamos dizer assim. Edmar está aí? Edmar está fazendo a natureza morta. Terminou ou não? Edmar está aí? Tem que estar no chat aí, galera. Ou aqui no Discord pra gente conversar. Nádia está aqui, Nádia Maria está aqui. Se quiser entrar com a gente falando de arte... É só entrar no canal aqui falando de arte, Nádia. Que a gente conversa aqui também, tá? Quem quiser entrar aqui no canal conversar com a gente... Edmar, então vamos lá. Essa obra tá finalizada ou não? Então, vamos lá. Deixa eu pensar aqui. Bom, eu sempre vou abrir o original aqui. Ó.
Ó, você tem que prestar atenção, Edmar, que é em relação à iluminação, tá? Então, assim, a luz no seu trabalho aqui, eu não vou pegar em detalhe de pintura em si e tal. A luz no seu trabalho tá vindo da esquerda para a direita. Então, por exemplo, se você tá iluminando uma uva, você não pode colocar um pinguinho branco em qualquer lado da uva e sair pintando, tá? Então, se a luz tá vindo da esquerda para a direita, o pinguinho branco nessa uva aqui... Aqui nesse lado esquerdo tá certo. Já aqui tá errado, porque a iluminação ela não vai ficar pulando de lá pra cá, de lá pra cá. É, principalmente nas uvas. Aqui você fez a mesma coisa. Então você colocou um pinguinho branco aqui, no lado esquerdo de uma uva. E aqui já tá mais pro lado direito, aqui já tá mais pro meio, aqui tá pra baixo. Então você sempre vai pôr sempre na mesma direção, se ela estiver recebendo iluminação. O que tá acontecendo aqui no Discord? Deixa eu ver. Ah, o Edmar está aqui, ó. Tá com... Tá me ouvindo, Edmar? Você tá com o microfone cortado aí, ó. Desmuta aí. Então, Cis. Vamos lá. Opa. Então, aqui, ó. O que eu quero dizer aqui, ó. Você não pode colocar um pingo branco aqui, que é a iluminação da uva vindo da esquerda para a direita, e aqui do lado direito. Fica esquisito. Aqui você tem uma laranja, sei lá, bem iluminada desse lado, certo? Certo. Tá muito bem pintado isso aqui. Essas uvas e essas laranjas estão muito bem pintadas. Mas a iluminação não está condizendo. Por exemplo, aqui a iluminação tá bem na esquerda. Aqui já a iluminação já tá no centro, na parte de cima. E aqui já a iluminação desse vaso, desse pote aqui, já está no centro para a direita. A iluminação branca teria que estar desse lado aqui. Onde eu estou passando o mouse. Ok? Aqui, ó, a iluminação teria que estar aqui e aqui. A iluminação está invertida. Então, assim, hora está do lado esquerdo, hora está do lado direito. Mesmo que fosse uma pintura em estúdio, tem a luz tem um ponto predominante, tá? Você tem que trabalhar melhor as garrafas e o vaso. As frutas estão legais. Faltou um pouquinho de sombra também nelas aqui. Eu acho que você podia aumentar as sombras aqui na... só que é uma pequena faixa de sombra, tá? Pra dar mais contraste às frutas e trabalhar um pouco mais esses potes e garrafas. Esse efeito que você quer dar na garrafa é legal esperar ela secar e vir com um pincel bem seco, com acinzentado, passando por cima, que você consegue dar um efeito mais de vidro, de transparência. Isso aqui é um processo... Pintar garrafa, principalmente de vinho e tal, não é fácil. E é uma boa ideia para fazer uma videoaula. Então eu posso estar fazendo uma garrafa de vinho para vocês aí, com uma taça de vinho. Quem quiser, coloca joinha, fala assim, quero. Escreve quero aí no chat, que eu faço uma videoaula de uma natureza morta com uma garrafa de vinho, uma taça de vinho, que eu mostro para vocês como é que faz o vidro, tá? Aí toda vez que tiver uma natureza morta com vidro, se alguém tiver problema, eu indico aquela videoaula. Mas de resto tá muito legal, essas frutas estão muito legais. As uvas estão muito legais aqui, ó. Pincelada tá muito bem, só que toma cuidado com a iluminação é muito importante. Outra coisa, esse prato aqui, né? Por mais que ele seja branco, aqui na bordinha dele ia tá branco, aqui embaixo ele ia tá cinza, tá bom? Quem tá falando aí? Edmar, tá me ouvindo? Ô, professor, tudo bem? Bom, você escutou as explicações, não? Sim, mas é a outra de baixo. Hã? Tem mais uma, que é a que seria terminada. Aqui tá terminada. Ah, tá. Baixo. Agora que eu vi. Tá, velho. Então, peraí. Abrir original. Mas, Edmar, a mesma coisa aqui. Ficou bonita essa garrafa agora, hein? Ficou bacana. Então, muito bem pintado, vamos dizer assim. Você conseguiu pintar legal, mas você não se atentou à questão da iluminação. Iluminação vindo da esquerda para a direita, você ilumina tudo, todo aquele ponto, aquele excesso de luz que você faz na lateral, é sempre do mesmo lado, esquerda, aqui tem que ser esquerda, nas uvas esse pontinho tinha que estar para a esquerda, e principalmente nesse pote que está aqui atrás, a parte mais iluminada está na direita, não condiz, entendeu? Não sei se você está entendendo o que eu estou falando? Se o ponto central, o foco de luz aqui é na esquerda, e tá iluminando essas frutas pela esquerda, esse
spot aqui, ele teria que ter mais iluminação na esquerda do que na direita. E justamente igual você fez na garrafa. Na garrafa você fez certo. Você iluminou mais o lado esquerdo. No pote, o lado direito. Não, isso não condiz, tá bom? Tem que prestar mais atenção nisso. Tranquilo. Iluminação. And, se você quiser acrescentar para dar mais contraste, sombras embaixo do prato, enfim, das frutas aqui, fica legal. Outra coisa é esse prato aqui. Se um prato é branco, na ausência de luz, que essa abinha do prato aqui, ele não deixaria passar tanta iluminação na parte de baixo dele. Então ele ficaria um pouco mais acinzentado, tá? Quando você trabalha com branco assim nas frutas e tal, você sempre começa com cinza e depois você aplica o branco. Tem uma videoaula minha aqui fazendo laranjas, fazendo mexericas, que tem uma mexerica meio que descascada lá, que eu trabalhei primeiro todos acinzentados primeiro pra depois vir com branco. Depois você dá uma olhada, beleza? É muito show. Beleza. Obrigado. Imagina. Mas tá muito bom o seu trabalho, cara. É isso aí. Oi, Harley. Boa noite. Oi, Harley. Falou do Harley? Né, Harley? Obrigado, cara. Beleza. O trabalho do Dom Fernandes aqui, ó. O cara tem um trabalho fantástico, muito bom. Isso aqui no Imbu ia vender que nem água. Né? Nossa. Uma índia que o Dom Fernandes tá fazendo, ou já fez, não sei. Precisa fazer uma pintura facial aqui. And... Emerson tá fazendo um boiadeiro aqui com reflexo aqui. Achei muito bacana, muito legal esse tema. Não é fácil. Não mesmo. Ele tá meio que misturando espatulado com pincelado, eu bacana, acho. Né? Outra coisa, mexer com branco tem que trabalhar com muito acinzentado. Então o pessoal tem medo de mexer com cinza, é pra depois vir com branco. O Emerson tá no chat? Não sei, deixa eu ver. Não. Tá, pessoal, então tá anotado aí. Eu vou fazer um... Dom Fernandes mandou mais um. Esse cara já é profissional, né? É. Anderson Luiz tá fazendo... Ah, já fez, assinou. Tá pronto. Deixa eu ver aqui o trabalho do Anderson. Iluminação. É, um pote de barro ele não teria tanta iluminação assim, né? Se for de barro, a não ser que seja de metal aqui, de cobre, sei lá. Se for de cobre teria essa iluminação, mas... Se for de barro não tem tanta. O Anderson é que faz os trator, né, Mar? Nádia, tá aí? A Nádia fez aqui um quadro inspirado numa videoaula nossa. Ficou muito bacana. Ficou legal. Bacana. Ela gosta, acho que, de pontes, ó, porque tem outra aqui embaixo. Tem um monte. Deixa eu dar um link aqui de um vídeo aqui, rapidinho. Rapidinho. É, ela fez um quadro inspirado no nosso trabalho. Deixa eu abrir aqui. O que eu posso dizer? Tá muito bom. Deixa eu ver o meu... É, o Anderson disse que não conseguiu, acho que, entrar no Discord hoje. Deixa eu pensar. Ah, Nádia, você... Analisando aqui o quadro que eu fiz... Diz que não sabe fazer pedras. É, então, não é fácil fazer pedra, não. Não é fácil. Espera secar e coloca mais amarelo Nápoles na parte iluminada, tá? Na partinha de cima ali, né, amor? É, deixa eu voltar aqui e abrir o vídeo. Só pra mostrar pra ela. Boa noite, Marie. Sena. Dá pause. Pausei. Tá vendo aqui, ó? Ele tem que trabalhar... Um pouco mais, com um pouco mais de iluminação. Iluminação. Nas pedras. A luz e sombra tá legal ali. O médio e o escuro tá legal. Faltou aquele tchan, aquela iluminação. A iluminação então, mesmo. Então, siga lá nossa live e use aquelas cores. Não tem esse negócio de dizer eu não sei fazer, sabe nem sim. Sem medinho, né? Não pode ter sem medinho. Pode ter. É, aí você vai e coloca lá amarelo Nápoles, um pouquinho de laranja, depois vem espatulando um branquinho em cima, você consegue o efeito. Ah, tá desculpada, ela falou que ela ficou sem internet, então ela fez só de lembrança. Ah, tá. Então, falta um espatuladozinho aqui na água pra fazer mais um movimento na água. A ponte ficou legal, você quis fazer uma ponte curva, a minha um pouco mais reta, né? Aqui tá um pouco mais reta. Não tem problema, né? É uma questão de liberdade artística. Você pode estar mudando alguma coisa, algum contexto na ponte.
E as árvores estão bem bacanas. Você fez uma árvore um pouco mais no seu estilo. Eu lembro que eu tive problema de iluminação nesses troncos aqui. Alguém me mandou mensagem. Lembrando que o reflexo aqui tá bacana. Faltou realmente aquela iluminação na pedra para poder estar no reflexo aqui embaixo. Faltou o reflexo dessas pedras aqui, ó. Um pouquinho. E é isso aí. Muito bem. As pedras você quis fazer meio que tijolo, não pedra, né? A ponte, né? Tá vendo, ó? A minha ponte é de pedra. A sua você fez de tijolo, tijolinho e tal. Ficou muito bacana. Falta aquela... Uma coisa que dá um tchan. Tá faltando um tchanzinho aí. Tá faltando você colocar um pouco mais de vibração no seu quadro, né? Que são as cores quentes e que ilumina bem. Então, iluminar um pouco a parte de cima das pedras, igual eu fiz aqui. Pega a internet, assista o vídeo e joga mais os detalhes. Mais um quadro aqui. Esse quadro aqui, se não me engano, você se inspirou num quadro de Alexandre Heider. E ele tem uma iluminação maravilhosa, esse quadro. Se eu não me engano, é do Alexandre Heider. Depois me corrija se eu estiver errado, por favor. Penha que tava sumida aí, ó. Hoje ela apareceu. Oi, Penha. Ó, o Marlon falou, faltou um pouco de luz. Esse quadro aqui tá muito bacana. Realmente a pedra precisa em alguns... É que assim, o Alexandre Heider, ele tem um estilo de pintura. Se você se inspirou nele pra fazer esse quadro, você não vai jogar muita luz, porque ele não gosta de jogar muita luz. Ele pega um pontinho só, bem pequenininho, joga a luz e pronto. O resto fica meio apagado. É o estilo dele. Ela que eu gosto. Falou que sim, que é. Então, eu já conheço o trabalho original dele. Seu trabalho aqui tá muito bom. Ele tem um estilo de pincelada pra compor vegetação que é só num pincel chato. E você fez, não sei se você usou pincel chato ou não, ou leque, mas ficou muito bom também. Tá muito bom. Muito ótimo. Esse aqui não tem nem o que falar, viu? Tá muito bom. Você seguiu lá as cores, a iluminação dele, tá bem bacana. Esses próximos aqui a gente deixa pra analisar. Você manda de novo nas próximas aulas, beleza? Nas próximas lives. E você manda esses que faltam aqui e vários outros que você tiver aí. Sem problema nenhum, tá? Muito obrigado mesmo por ter ajudado a enriquecer aqui o conteúdo do nosso canal, viu, Nádia? Você tá de parabéns. Quem é chato? Quem falou chato? Mensagem do Gabriel? Gabriel falou. Não vi mensagem, Edi. Não vi mensagem. Gabriel Valadão, isso não é aula, é um show. Abraço, Jaime. Obrigado, show? Gabriel. Ah, obrigada. Que bacana. Nádia, você tá de parabéns. Achei. Lembrando que, sim, tem quadros que você tem que dar aquele contraste. E tem quadros que não. Ah, chato é o pincel. Ela tava respondendo aqui. Ai, ai. Eu acredito que seja o pincel, né, Nádia? É, lá, ó, chato é o pincel. Ó, Felipe voltou. Voltou, Felipe. Então tá bom. Foi no shopping rapidinho e voltou, né, Felipe? É legal morar perto do shopping, né? Tô brincando. Esse quadro você poderia fazer perfeitamente com acrílica. O efeito seria praticamente o mesmo e até mais fácil de trabalhar, porque o acrílico te dá mais facilidade pra você fazer um quadro impressionista. Mas o óleo é mais maleável. O óleo te dá mais vibração nas cores e mais cobertura. Agora que eu vi aqui a mensagem do Gabriel. Branquinho com branco, pincel número 4, pinceladas horizontais, você detalha um pouco mais a iluminação ali perto da água. Você sempre joga uma cor mais clara do ladinho da mais escura para dar aquele contraste, para dar um destaque. Mas você não joga em tudo, senão deixa de ser destaque e vira um troço branco. Quem é o Edmar Murta? Salve, Bartola. Ô, Bartola. Edmar é lá do canal do Power. É, eu já sabia, né? Eu acho. Boa noite aí, Edmar. Boa noite aí, Edmar. Ô, Bartola, salve, Bartola. Beleza? Tudo bom, pô? A gente tem um amigo, gente. Eu vou explicar o contexto da piada aqui. Que é o nome dele também. O nome também dele é Felipe. Ele tem um canal chamado Power Play BR, que é um canal de jogos. E ele tem uma voz assim, pô. E ele vai dar risada, parece que ele tá chupando saliva. Ele fala. É verdade, ele faz isso mesmo.
Que é, ele tá sempre doando aí pra gente, mas gente fina. Ai, figura. Uma figura mesmo. Ó, Edmar, outro Edmar, viu? Ó, um parceiro aí pra você. E não é um nome muito comum, né, Edmar? É que esse aí é de mar. Tem uns que é de terra, tem uns que é de ar. Ah, entendi. Entendi. Esse é de mar mesmo. Essa piada foi ruim, foi né, cara? Foi ruim, né? Tá bom. Ô, Roberto, agora com o vermelho chinês, detalhamos mais aquela como se fosse telhadinho de umas casas que estão lá ao fundo, só que não detalha. É só umas pinceladas. Simula que é umas casinhas. O Harley, nossa, que piada. Eu tô até ouvindo o Harley falar isso. Tô até ouvindo. Nossa, professor, que piada. Nossa, professor. Depois eu te falo a piada que ele fala no Discord pra ver se ele ganha de mim. Falou que parece a piada da égua. É, então. Eu nem vou falar nada. Uma casinha ali, sei lá o quê. Uma casinha ali, sei lá o quê. Sei lá o quê. Nossa, professor, que piada. Olha lá, eu sabia. Olha, eu tava até ouvindo. Fala, Harley. E aí, Harley? Nossa, professor, que piada. Eu falei certinho, não falei, Harley? Falou, parece a piada da égua. É. Depois eu falo pra Mara a piada da égua. Tá, sim. Depois você me conta. Depois... Mas eu já tava aí, até ouvindo ele falar. É. Nossa, professor, que piada. Ai, gente. Ah, agora entrou a Magda, entrou o Edmar. Tem alguém zoando aqui. Não, acho que não tá zoando não, é que tá entrando, ó, tão descendo pro... A Magda... A Narcisa. Pessoal, lembrando que aqui a iluminação é da direita para a esquerda, tá? Ah, eu acho que é o Adriano que tá puxando o pessoal pra vir conversar. É. Não sei. É, acho que é. Tô, respondendo o WhatsApp, acho né? Acho que é Adriano, né? Que tá mandando falar. Tô mandando. É o Adriano, olha lá, viu? É o Adriano. Eu tô respondendo negócio de WhatsApp. Ele tá respondendo ali. Eu vou pra live aqui, depois eu volto. Ai, Deus. Ai, esse pessoal é ótimo. Pessoal, detalhe nos barcos, por exemplo. Não tem uma pincelada ali que diz que é o que lá, o que tem, se é uma madeira ou não. Uma pintura mais ao estilo impressionista, ela é mais focada só na luz, né? Nas cores e na luz. Lógico que vai ter um contorno, mas não tem aquele contorno como se fosse uma pintura acadêmica. Agora a gente vai detalhar um pouco mais o lado direito, ali o piso e as pessoas. Terra de cena natural, aquele acinzentado. É, Narcisa, aqui tá difícil a vida hoje aqui, viu? O pessoal zoando. Apesar de que hoje tá todo mundo mais, né, ameno. Acho que é o frio, não sei. Ó, o Pedro falou aí. Jaime, parabéns pelo seu trabalho. Eu estou aprendendo a pintar. Gosto de pegá-lo. Fotos natural de paisagem. Não gosto de fazer cópia de outros artistas. Eu estou errado de pensar assim? Não, errado não tá. Mas também não tem problema nenhum você se inspirar em outros artistas. Por quê? Por exemplo, esse quadro que eu estou me inspirando no Eduardo Cortez. É um pintor impressionista. Estou pintando... Eu aprendo com as pinceladas que ele criou a como eu resolveria um problema se hoje eu fosse pintar uma paisagem, uma foto... ao estilo impressionista. Eu usaria as pinceladas que ele criou, que ele desenvolveu. Por quê? Porque eu aprendi com ele, apesar de não estar vivo nem nada, mas tendo o trabalho dele como referência, eu consigo simular as pinceladas e consigo criar as minhas pinceladas depois, entendeu? Por exemplo, eu aprendi a fazer retrato pintando renascentista, pintando Michelangelo, pintando Leonardo da Vinci, pintando Rafael. Hoje eu pinto qualquer retrato. Se eu nunca tivesse copiado um renascentista, hoje eu não conseguiria pintar um retrato. Porque eu ia começar pelo retrato, eu não ia saber como compor a pincelada, o que fazer, onde pôr luz e sombra, essas coisas. E às vezes copiando uma pintura... Te dá um caminho a seguir pra você conseguir resolver o problema. Porque você pega uma foto numa paisagem, ela não resolve o problema de primeiro, segundo, terceiro plano. Porque às vezes as câmeras elas não conseguem fazer essa divisão pra você. Aí você vai ter que fazer mentalmente. Fazer uma divisão de primeiro, segundo e terceiro plano, mentalmente, é muito mais difícil do que você já pegar um quadro resolvido. Agora, se você já é profissional na área,
Aí você cria seus próprios quadros. É. Boa noite, Samuel. Boa noite, Samuel. Chegou tarde hoje, hein, Samuel? Tava na Nanda descansando? Ô. Lindomar. Corfix. Corfix, Lindomar. Pessoal, hoje não entrou um membro, hein? Corfix. Faz uma semana, na verdade saiu dois membros. Ei, sério? A Marie tá dizendo que é boa dica, morro de medo de pintar retrato. Não pode ter medinho, não. Tem que ir lá e fazer. Mas você quer pintar retrato, pinta pessoas desconhecidas. Isso. Primeiro. Isso, não pinta outra coisa, eu tô esquecendo ultimamente nas lives de mostrar os pincéis que eu indico, são esses aqui. Então, se vocês quiserem anotar, eu sempre dou esses pincéis como parâmetro aí pra quem quiser começar a pintar, são os pincéis básicos. Ah, mas eu uso... Tá, mas não tem problema, se te resolve. Esses pincéis são os pincéis básicos pra começar a pintar. É, só uma diquinha, né, pra ajudar vocês, né? Uhum. Vascaíno? Uma dica. Não, cara, eu sou de São Paulo, torço pra um time aqui. Mas eu não vou falar, não. Foi campeão esses dias. Mas eu até os meus 20 e poucos anos eu curtia muito futebol. Parei com isso. Eu sei lá, não vou pôr minha opinião sobre isso, não. Futebol não se discute. Não se discute. Não se discute. Uma cor acinzentada, a gente começa a preencher aqui o chão, pinceladas horizontais. É, Corinthians, é. Ah, mas eu já gostei muito de futebol, gente. Mas hoje não gosto tanto. Gosto mais de MMA, lutas. Eu fiz judô, fiz karatê. É, porque eu acredito, na minha humilde opinião, que usam o futebol como pão e circo. Pra iludir as pessoas e fazerem as pessoas esquecerem o que realmente acontece do nosso lado, né? É verdade. Então, às vezes, você tá passando por uma situação difícil politicamente falando, aí joga um puta jogão lá na televisão, você esquece tudo e fica comemorando seu time ser campeão. É difícil. É, os brasileiros só pegam a bandeira do Brasil quando é jogo do Brasil. Só veste a camisa do Brasil quando é jogo do Brasil. Quando é pra uma coisa importante, o pessoal se omite, entendeu? Então, eu acabei pegando meio que... fiquei decepcionado com essa coisa, entendeu? Infelizmente. É isso aí, Nádia. Perfeito. Um pouquinho de verde com azul turquesa e aquele acinzentado, começamos a pintar aquela vegetação que está em terceiro plano. Ela não tem aquela força, ela não tem vibração, porque ela está lá no fundo. Então a gente trabalha com cores mais acinzentadas. Quando você faz uma cor acinzentada, lembre-se que você vai usar ela com outras misturas várias vezes. Então você não descarta ela. Você acrescenta outras cores e trabalha e vai reutilizando ela. O Bob Ross é aquele ícone, né? Bob Ross é o cabelão. É o ícone. Ah, o Bob Ross. Então, assim, eu vou ser sincero pra vocês. Hoje tem pessoas que pintam muito... Tem trabalhos melhores que o do Bob Ross. O próprio Kevin, o trabalho dele é melhor que o do Bob Ross. Mas o Bob Ross que começou. Então, não acho que a pintura dele assim, maravilhosa. É uma pintura bonita, é uma pintura legal. Acho que o Kevin pinta melhor. O trabalho do Kevin Hill é melhor do que o do Bob Ross, mas o Bob Ross é um ícone, né? Todo mundo copiou ele, o estilo de pintar, aquele cavaletezinho de ferro, aquela paleta enorme, sim, enfim. Sim, verdade. Ah, acredito que sim. O que eu acho engraçado no Kevin é que ele fala cochichando. É. Ele fica de costas pra você e fica assim, agora estou aqui pincelando. É verdade. Ele cochicha, ele não fala. Mas, para um bom entendedor, né, meias palavras bastam. O Adriano tá dormindo. Ai, Adriano, então vai dormir, querido. Vai descansar. Você tá estressado hoje? É. Vai descansar. Pincelzinho, tá com sono, tá pincelzinho chato, a gente já simula ali as árvores, a vegetação que está em segundo plano. Segundo plano, colher estúpido. Veja só as pinceladas, a gente não volta, tá? Pincelou, largou, pintou, depois vai pra outra área.
Então, Felipe, tem um vídeo no meu canal que está escrito Vida de Artista, o primeiro grafite. Eu já grafitei, ficou uma porcaria. Eu estava acompanhando um grupo de grafiteiros, fui convidado. Tenho essa experiência, não quero fazer de novo. Eu não tenho força para ficar segurando o spray. O dedo dói pra caramba. É, porque tem que ter. Eu sei mexer com um aerógrafo, também, né? Sei mexer com compressor, mas com spray não dá. O Harley, cara, ele tá com um íconezinho de 6 meses de... Caramba, Harley. De latrocínio. Eita. O Harley acho que é o nosso membro mais antigo, né? Na verdade, seria o Galeano, mas o Galeano tem aquela mania de sair e voltar. Sair e voltar. Preparou, bebeu, faz. Isso aí é do Tang, né? Sei lá. Essa galera aqui... Povo doido. Doido aí. Só eu que entendo. Veja só, a gente começa a preencher o que está atrás das pessoinhas, tá? Pessoinhas. Repare que o fundo tá molhado, então a gente tá pincelando e o fundo tá misturando. Nesse momento não está em ponto de mordência. Exatamente, Marcelo. Ele fica resmungando. Mas pinta muito. É muito engraçado, viu? Eu não tenho paciência de assistir o muito. Kevin, eu não tenho paciência. O Jaime que gosta, eu não tenho muito saco, não. Ele usa uma paleta reduzida de cores, usa muito preto. É. A pincelada. Todas as pinturas do Kevin começam acinzentadas e depois ele vai jogando luz. Ah, ele não usa tipo alisarim, tá ligado? O que a Ediane quer? Então, eu não sei. Então o que, Edi? Mas. Então, ela tá pensando aqui. Será que ele pinta muito? Eu acho que é isso. Muito, várias vezes ao dia. Ali. Felipe colocou o pai dele de castigo pra ver a live também. Beleza, Felipe. Aí, Felipe. Como é o nome do seu pai? Que a gente manda um abraço aí. Seu Geraldo. Seu Geraldo é o pai do Galeano. Eu nem sabia. É, não é Geraldo, não, pai do Galeano? É, é sim. Oxi. Não é Geraldo, não. Antônio. Eu acho que é. Vamos falar três nomes, o nome do pai do Felipe. Geraldo, Antônio e... Qual a cor do meu selo? É azul também, deixa eu ver. Eu também, Edi, você também. Seis meses. 6 meses. Edi também, ó. Boa noite, Mônica. Edi, porque assim, ó, entrou o Galeano, depois entrou... O Harley, e assim, logo depois, Ed, entrou você. É. Então, são os três membros mais antigos que a gente tem. É. Não, tem mais aí. Tem mais, né? Tem, né? Acho que a Tânia. A Nádia. A Tânia, a Nádia também, todos 6 meses. Ó, Nádia. Gente, que legal. Ai, eu fiquei tão feliz. Manda coraçõezinhos pra elas, por mim, que eu não quero aparecer. Obrigada. Aí, ó, como é que pinta as pessoinhas? Umas pinceladas simulando o corpo... cabeça, mas tem que parecer um pouquinho uma pessoa, tá, gente? Não é? Nunca que a gente ia adivinhar o nome do pai do Felipe. Wilson. Nunca. Não é um nome comum. Não. Boa noite, senhor Wilson. Boa noite, senhor Wilson. Você é fantástico. Lê aí pra mim, Marco. Não tô conseguindo ler o que o Pedro falou, por favor. Pedro falou, assisto muito os seus vídeos no YouTube. Tem poços, mestre. Teus vídeos. Tem poucos. Acho que deve ser poucos, poucos mestres assim, igual a você, que trabalha com tinta nacional. As importadas é melhor do que a nacional, sim, óbvio, sim, sem dúvida. Bem melhor. O pigmento das importadas. Nossa, são maravilhosas. Jesus. Tem até aquela que não tem uma cobertura tão boa, mas a cor é maravilhosa. Então, pra detalhes, essas coisas, sim. Bom, galera, nós estamos fazendo essas pessoinhas aqui com as cores da nossa paleta. Vermelho, azul e aquela mistura escura. Com a mistura de terra de cena... cor de carne. Esqueci que a gente tem um cor de carne aqui no canto, ó. Mas aqui a gente misturou laranja, amarelo, ocre e branco. Pra fazer a carinha deles aqui. Azul claro, meio acinzentado pra fazer o corpo desse aqui. Lembrando que a iluminação é da direita pra esquerda. O Cleiton falou assim, ó. Gente, eu acho que vocês fazem esse tipo de trabalho, são ETs. Não são deste mundo. Maravilhoso. Obrigada, Cleiton. Obrigado. Minha em casa.
Muitos filhos, kkk. Tem muitos mesmo. Magnífico trabalho, parabéns. Obrigado, linda. Vou fazer. Vamos fazer, Nádia. O passo a passo agora. Vou trabalhar dobrado aqui. Vou fazer o passo a passo desse vídeo. Mas também. Acho que é bem bacana também, né? Vai ser uma... Ah, o seu Wilson. Agradeceu. Legal. Agradeceu. Beijo, seu Wilson. E o nome da mãe? Seu Wilson, você criou seu filho muito bem. Porque se ele já está interessado em arte, ele tem 13 anos, né? 13 anos, uhum. Interessado em artes, quer dizer que você criou seu filho muito bem, viu? Porque minha filha hoje tem 21 anos, ela começou a pintar com 17 comigo, né? Foi. E ela pinta quadro quase tão bem quanto eu e tá ali, já tá encaminhada na vida, graças a Deus. Verdade. Pelo talento que ela tem. E eu acho que é isso. A gente tem que passar coisas boas pros nossos filhos. Com certeza. A mamãe também quer beijinho, ó. A mamãe... Vandenilda. Vandenilda, você é fantástica! Beijo. Parabéns! Criou um filho aí, ó. Maravilhoso. Interessado em arte. Bacana. Culto. Consegue, não fala. Ó, primeiro lugar, aprenda uma coisa. O primeiro empecilho na pintura é você mesmo. Quando você fala assim, eu não consigo uma coisa, você já pôs na sua cabeça, na sua coordenação motora... Já colocou um não na frente. Que você já colocou um não, você já plantou a semente no seu cérebro que você não consegue. Consegue sim. Você tem que plantar a semente no seu cérebro que você consegue, eu consigo. Certo. E às vezes, tinha coisa que eu não conseguia fazer que eu aprendi na raça. Eu falei, eu consigo. Eu fui teimoso e consegui. Harley, eu não vou nem responder, tá? Não é bonita. Eu não entendi o que ele falou. Eu também não. Ah, Mônica, obrigado, Mônica. Samuelson. Samuelson, é Samuel só, rapaz. Samuelson. Professor, vou te falar, eu tô com sono, Samuel. Ai, ai. Ó, o Marlon, tá aí, pô. O Marlon não saiu, não, meu. O Marlon tá assistindo a live inteira, que legal, Marlon. Então aprenda, ó. O primeiro obstáculo na sua vida é você mesmo. É só começar, viu, Mônica? Se eu fosse, né? Se eu fosse seguir as pessoas que chegaram pra mim e falaram pra mim, nossa, você é um bom amador. Nossa, você melhorou, você tá aprendendo. E essas coisas assim, que desestimula, vamos dizer assim... Eu nunca ia fazer nada, porque eu sempre fui positivo. Eu achei, apesar de saber das minhas limitações, eu tenho limitações como artista, você tem que ter fé que você consegue, pra você falar, eu consigo. É, uma vez eu peguei um quadro tão difícil, que eu falei, eu vou conseguir, eu consegui. Isso aí. Ó, a Marie falou que a filha dela tem 13 anos, começou a desenhar com 9, muito bom. Cultura é tudo, é isso aí, cultura é tudo. Tem o Samuel também, viu? Samuel tem 11, né, Samuel, se eu não me engano. Samuel também, pelo amor de Deus, gente, só pessoas tops aqui. Esses meninos são tops. Nádia, então eu vou te explicar. Eu tive uma aula, quando eu tinha 14 anos de idade, com uma professora de artes, que era professora de escola estadual. Ela viu que eu tinha talento pra desenhar, ela me ensinou a pintar algumas coisas, me deu uns pincéis velhos, tintas velhas, e uma telinha pequenininha, e me deu uma aula de pintura na frente dela. Eu fui pra casa, levei esse material, comecei a pintar e tô pintando até hoje. É, depois eu não tive mais aulas. Fiz um curso lá com o Alexandre Heide, depois de velho e tal, mas assim, tudo que eu aprendi, 90% das coisas que eu aprendi, vamos dizer, 99% das coisas que eu aprendi sozinho, autodidata. Só que, com foco, com fé. Igual essas pessoas que postam um trabalho aqui pra gente... analisar, pra gente fazer uma crítica, essas pessoas, vocês, assim, não podem ter medo. Verdade. Errar faz parte do aprendizado. Se eu não errasse naqueles quadros que eu fiz há 15, 20 anos atrás, eu não conseguiria fazer o que eu tô fazendo hoje, entendeu? Foi errando que se aprende. É isso aí. E não frases de efeito de caminhão, não. É verdade. Você tem que errar pra aprender. Você vai reconhecer nos seus erros aonde você tem que arrumar. O Samuel falou, meu Deus, Jaime, se eu fosse ouvir o que falam de mim, nem pintava mais. Mas tem que pintar, não, viu, Samuel? Ele tem 14. Pensei que eu tivesse 15. Uma vez eu pintei dois leões brigando. Sim. Há 15, 20 anos atrás, vai. Eu adorava pintar felinos. Aí eu cheguei numa galeria e falei, olha aqui, eu pintei esse quadro. E ficou bonito. O quadro ficou bonito. Dois leões brigando e tal.
Não, aquele bonito, tá na moda, né? Por causa do Rei Leão. Nossa, gente, nada a ver. Eu fiquei muito chateado, eu fiquei muito puto. Nunca mais pintei. Fiquei um bom tempo sem pintar felinos por causa daquela crítica. O cara me achou que eu fiz um quadro infantil de O Rei Leão. Mas aí eu pensei, pô, o errado não é. O errado não sou eu. O errado é o cara que não tem a cultura. Mente aberta. Obrigado, Larissa. Cultura. Então assim, começa lá, eu consigo. Aí fez, errou, fala assim, eu vou conseguir. E assim vai. Sem problema. Pinta 30 quadros até conseguir. Sabe quantos quadros de paisagem eu pintei na vida até conseguir pintar uma paisagem decente? Um monte. Eu vivia jogando quadro fora. Bicho, ele ficava doido. Eu não sei pintar a paisagem. Não. Vai embora. É, eu ficava de eu não consigo. Eu não consigo. Agora? Que isso, consegue sim, pode sim. Não pode ter esse pensamento, né, gente? Aí, ó, verdade, isso aí. Ah, a árvore aqui do primeiro plano é uma árvore mais amarelada. Então eu usei amarelo ocre e terra de cena natural, tá, pessoal? O importante é mudar o pensamento, né, não, professor? Sim. Olha só como o esboço das pessoas ficou legalzinho. O pessoal quer fazer que esse quadro vire um passo a passo, Mar. Ah, legal, não. Eu vi. Quem foi que falou mesmo? Foi o Marcelo, né? Marcelo, ó, sim, passo a passo dessa obra. Será fantástico. Legal, Marcelo. É bacana isso aí. Depois que vocês assistirem o passo a passo, aí vocês vêm aqui na próxima live e falar, ó, não, é bacana, vamos pôr os passo a passo. É, assim. A gente precisa do feedback. Olha só o espatulado com acinzentado escuro. Lembrando que a parede é vertical, né? Ó, uma parede vertical, você espatula de cima para baixo. O chão horizontal, você espatula da esquerda para a direita. Aí, Di. Ei, Di, amiga. Falou que você adora pintar floral. Vamos pedir um pra ele? A Ediane, você quer que eu imprima? A Ediane quer que eu imprima um negócio pra ela pegar domingo. É. Eu acho que eu vou pensar. Vai pensar melhor, né? E aí, Ivan, beleza, cara? Acabando aqui, a gente cola no Discord. Você mandou obra, Ivan? Não, né? Mas qualquer coisa, você manda na aula que vem, cara. Ou na semana. Ô, linda! Sim, passo a passo. Ah, o pessoal vai estar... Tá... Beleza. Sim. Vamos fazer passo a passo agora, hein, gente? Das lives, hein? Igual fiz hoje. Não sei que tempo que eu vou dormir, mas a gente trabalha, relaxa. Ah, entendi aqui. Olha, Jaime. Aí, Di, olha, Jaime. É que o Samuel falou aqui, ó. Eu não consigo pintar muito bem flores. Aí ela, gente... O Jaime adora pintar floral. Vamos pedir pra ele? Ah, entendi. A Terezinha aí. Obrigado, Terezinha. Vai dormir, Adriano. Oi, Adriane. Tá me ouvindo, Adriane? A Alda fingiu que foi embora e voltou. Não aguentou, né, Alda? Teve que voltar, né? A Alda falou assim, ó, que ela vai chegar lá. Não sei quando... Não consigo dar o volume das árvores, mas claro que, ou com certeza vai conseguir, Alda. Pega lá o... Vê se você consegue o papel Paraná e vai fazer. Treina bastante que você vai conseguir, com certeza. Vai lá, Adriano. Beijo, querido. Bom descanso pra você. Obrigado, Nádia. Eu acho que acabou, né? Eu vou assinar em algum momento, né? Em algum momento, né? É. Bom, pessoal, você vê que é um quadro simples, né? Ah, não é simples não, tá? Não é simples não. Mas são pinceladas mais simples, não são pinceladas muito complexas. Não achei nada. Por exemplo, simples. Olha essa árvore aqui, olha as pinceladas simplesinhas, cinza e tal. Não, mas tem dá muita cor. Um efeito tão Por bacana, quê? Né? Porque pra você destacar uma coisa bem iluminada, você tem que ter, por outro lado, um lugar muito escuro. Pra você destacar algo muito vivo, você tem que ter algo muito apagado. Você não pode deixar o quadro inteiro vivo, um quadro inteiro iluminado. Tem que ter áreas mais escuras e mais apagadas pra destacar as pessoas aqui que estão com cores quentes. Você tem o acinzentado aqui. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu abrir aqui a pintura, a foto. Olha, nossa, muito bacana, né? Fala sério. Ah, o Ivan tá fazendo um casario lá. É que você falou que ia dormir, Alda, que era meia-noite. Por isso que a Mara... Eu achei, né, que a... Tocar, obrigado, Alda. Obrigada, Alda. Obrigada mesmo. Que legal, viu? Obrigado, Marie. Ficou show. Marie. Nossa.
Nossa, da hora. Gente, eu... Bem, eu sou meio suspeita pra falar, porque eu gosto muito, né? É, ô Pedro, a gente vai sortear sim. O professor, é que essa semana ele esqueceu de falar que ele vai sortear as telas, né? Continua? Mas quando tiver 100 mil inscritos, certo? E quantos membros? Com 100 mil inscritos nós vamos fazer uma festa. Então, 100 mil inscritos é, depois que eu receber a plaquinha, tá, pessoal? Receber a plaquinha de 100 mil inscritos, nós vamos fazer uma festa em comemoração aos 100 mil inscritos, com sorteio de vários quadros, é, tipo, 4 quadros, 4, 5 quadros para membros e 2, 3 quadros para a galera que estiver no chat, na live, no dia. Então vai ser bastante quadro que a gente vai sortear. É, a pessoa não respondeu, igual aconteceu ano passado para mim, em duas semanas, não mando mais. Ah, é verdade. Verdade, ano passado foi... Obrigada, gente. Eu também gostei. Qual que é a dúvida, lindo. Ivan? Obrigado, obrigada, Carol. Obrigada, Edi, Carol. Obrigado mesmo. Os membros estão todos soltos aqui na... Ó, a Magda tá aqui. Tá me ouvindo? Aro! Ó, o Edmar também, mas ele tava lá na geral, ó. Puxa ele aí. Edmar, o Adriano, não sei se pode conversar não, com a gente. O Adriano acho que foi descansar, ele tava cansado, coitado. Pessoal, e é isso aí, a nossa videoaula tá aí, ó, finalizada. Aqui tá o nome dos nossos membros patrocinadores que ajudam a manter esse canal aqui, ajuda a manter nossa energia, nossa alegria. Queria agradecer a todo mundo que tá no chat. Ivan, o Ivan Dmitry falou, a sombra dos barcos não deveria seguir as mesmas... do muro e das pessoas? Não, porque água não reflete sombra. Deixa eu mostrar aqui. Isso aqui não é sombra, isso aqui é reflexo. Tá? Então água não reflete sombra. É porque não é uma superfície lisa chapada. Peraí, deixa eu ver isso aqui. Alguém se inscreveu? Wellington Matheus, obrigado pela inscrição, meu querido. Então veja bem, as pessoas aqui estão aqui, a iluminação vem da direita pra esquerda, a sombra reflete aqui, certo? Esse barco aqui não teria uma sombra aqui, porque aqui não é uma superfície chapada, uma superfície lisa. Ela é transparente, então o que, que ela faz? É como se fosse um espelho. Ela está espelhando o que está em cima. Então a água, ela espelha, ela não dá sombra. Então não teria sombra aqui, tá? Se é a sua dúvida. Ó, vai ter sorteio sim, galera. Aí a gente vai... Claro que eu vou... tem um monte de quadro aqui. Eu vou separar umas 8 obras pra gente fazer um sorteio quando chegar a 100 mil inscritos e eu receber a plaquinha. Então tem que chegar a 100 mil inscritos. Eu me cadastro lá no YouTube. Acho que em 20 dias eles mandam uma plaquinha. Oh, e a gente faz uma live festa, né? Uma live comemoração só de sorteio. Que bacana. Passa uma videoaula rapidinho e a gente faz uma live só de sorteio. Legal. Obrigado, Wellington. Então, pessoal, ó. Agradeço realmente a todos os membros que estão nesta lista. Hoje não vou falar o nome de todo mundo, porque vai chegar uma hora que eu não vou conseguir falar mais. Aí você pausa a lista, gente. E se o seu nome não tiver aí e você é membro, pode reclamar aí que a gente dá um jeito. Isso aí. Falou, eu sou membro, como é que meu nome não tá aí? Ah, ganha sim, Vã, relaxa. Ganha, gente. Ganha sim. Mas você voltou? É. Você não tava indo dormir? É. Não. Ah, bom. Porque me chamaram? Ah, é verdade, a gente chamou. Mas eu pensei que você já tivesse ido dormir já. Vou agradecer todo mundo. Vou agradecer todo mundo que tá aqui no Discord. Magda aqui, Anderson, Adriano, Ivan Dmitris, Jefferson, que deve estar jogando LOL. Nádia, Rosemary e a galera que tá aqui no chat e a galera que doou hoje. Gente, obrigada mesmo. Muito obrigado quem fez donation, quem fez a doação. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui quem foi que deu superchat aqui. Foi Maria Jenny Captor, Carpenter, Lila Morse e Gracieloa Ribeiro Medeiros Mendes fez um donation de 50 pila pra nós. Isso e aí, tem gente. Alda, que fez o donation pelo Streamlabs pra gente ajudar a nossa câmera. E quem mais doou, gente, muito obrigado. Mesmo. Muito obrigado mesmo. Mesmo. Nossa live vai ficando por aqui. Até quinta-feira que vem não tem aula. Beijo pra todos. Pessoal, beijo, gente. Próxima quinta-feira eu tenho Art Battle. Art Battle. Eu vou participar lá do encontro dos
do uma batalha de artistas lá em São Paulo. São 16 artistas duelando entre si, pintando um quadro em 20 minutos pra ganhar um prêmio lá final. Eu vou gravar um pedacinho. Pra ser o finalista, a gente pode. Você coloca depois, né? Posso colocar, posso gravar, fazer um videozinho lá e mostrar pra vocês depois. É bem bacana. Quem quiser saber o que é um Art Battle, tem aqui no meu canal também, Vida de Artista, Art Battle. Eu fui campeão lá, pintei um índio lá e tal. E, então, a live de quinta-feira vai ser será sexta-feira, dia 10, tá? A live será dia 10, não será dia 9, porque quinta-feira estarei no Art Battle. Ok, pessoal? Vou pintar em acrílico lá, Ivan. Tchau, pessoal. Tchau. Beijo, muito obrigado. Vou encerrando por aqui. Obrigada. E muito obrigado mesmo a todos que estiveram presentes hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Vai sair o passo a passo desse barquinho. E eu vou, se eu conseguir, eu vou fazer mais passo a passo dos outros, de umas lives anteriores aí pra vocês, tá? Ajudem na divulgação, por favor. Obrigado. Tchau, tchau. Fui.